Você! Ocidente é um lixo! Entendi, já vai começar! Mas antes eu, Kujon, quero falar regras importantes do canal! Não comente nada quando eles estiverem comendo! Se comenta isso, na Coreia do Norte morte na família da URA! Não ria! Se você der risada, o governo vai comer sua bunda! Se não der like, comenta o tema de ativar o badalo, governo vai à sua casa comer a genitália e fazer sopa! Seu porco capitalista! Comedor de feijoada! Manda pix! Manda sempre! Igual gente que manda quando criança vai costurar carteira o dia inteiro! Ah! Sem intervalo! Sem sonequinha! Sem misericórdia! E principal regra de todas! Kujon te ama. Ben. Nyur. Ben. Nyur. Ben. Nyur. Ben. Nyur. Ben. Nyur. Falou disso aí, entendeu? Eu acho que foi o que aconteceu, eu acho. Mas o que importa é que o podcast mais pontual do Brasil tá no ar agora. Isso aí, né, galera. Feliz ano novo, feliz, né? Vamos começar novo, bem, pessoal, esse ano. Tá? E eu vou falar aqui, cara. Antes da gente começar, eu queria fazer um meia-culpa aqui de ontem, da entrevista de ontem, cara. Eu vou te falar, parece que talvez eu tenha dado a entender que a minha ex-namorada, né, fez uma cirurgia que eu paguei inteira, e aí depois que ela fez essa cirurgia, ela me largou, né, o que é totalmente falso, eu falei. Não é que você como uma brincadeira, exatamente. Eu vou te falar, apesar da gente tá separado, ela foi muito importante na minha vida. Eu amo ela até hoje, na verdade, entendeu? Não. Ela foi falar com você. Porque você falou isso, daí eu falei na sequência. Eu falei, cara, fala que é brincadeira, pelo amor de Deus. Mas eu achei que tava óbvio que era uma brincadeira, mas parece que não tá. E ela é sensacional. E óbvio que não foi por causa disso, né? Isso foi só um dos fatores. Terminou e nem nada parecido. Eu só queria deixar isso claro aqui para quem assistiu ontem, entendeu? Entendi. Sacou? Não tem nada a ver, é óbvio, né? E eu vou te falar, eu paguei um terço da cirurgia. Eu acabei descobrindo. Ah, é? Você pagou tudo? Não, teve plano de saúde, pagou uma parte, e meu ex-sogro pagou outra parte também. Caramba, eu paguei uma um parte. Um terço foi 30 mil reais? Eu não cara, eu posso ter inflacionado, talvez, na minha cabeça os valores, por não saber um pouco direito, mas eu vou te falar, às vezes eu acho que a minha cabeça está um pouco estranha, entendeu? E às vezes eu falo umas coisas e eu não presto atenção no que eu falo, e eu vou te falar, eu vou prestar mais atenção nas coisas que eu estou falando. Um brinde para isso, hein, cara? Não, vou prestar um pouco mais de atenção porque eu me esqueço que existe um quê de sensibilidade renovada no mundo e passada também, entendeu? Que eu tendo a ignorar às vezes, entendeu? E isso vale para todo mundo, até para quem escuta o programa também, entendeu? Boa, uma salva de palmas pro Bento aí, ó. Ai, foi mal. Vamos lá, pessoal. Ó, agora falando sério, tudo bem? Essa é a sua primeira vez, sou Yuri Moraes, esse aqui é o Bento Ribeiro, esse é o meu podcast, podcast mais, que pede desculpa. Mais meia-culpa da internet. Mais meia-culpa da internet, pode ser, hoje vai ser isso. Hoje estamos com os grandes cabeceus, caçadores de fantasmas aqui de volta, vamos chamar eles daqui a pouco. Primeira vez a gente teve um papo sinistríssimo com eles. Eles têm uma máquina, né? Uma máquina bem estranha que capta as vozes e dos hoje, lugares. E hoje a gente vai ver se tem um fantasma na ON. A gente vai fazer isso ao vivo. Contaram pra vocês? Eu achei que era até brincadeira. O Tony me falou aqui. A gente vai mas subir tudo. Mas parece que a gente vamos vai ver. Tentar ver. Falaram ver. Que aqui, o Tony falou que aqui tem cemitério indígena, né? Na Liberdade. E a energia da ON em si é terrível, cara. Parece que foi construído em cima de um cemitério indígena aqui. Pouca gente sabe. Boa. Esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. Insider. Não tem cemitério indígena que impeça essa blusa de bombar, rapaz. Nem espírito, nem fantasma, nem nada. Aliás, sempre se o fantasma aqui tivesse tangível, né? Certeza. Você lembra quando eles usavam aquele lençol velho nos filmes? Uns lençóis escrotos com uns buracos aqui. Sim. Isso era o que o fantasma tinha para usar. Já viram um desses? Com o lençol?
Claro que já viu, pô. Isso é o clássico, a representação não, fantasma. De verdade. Ah, de verdade. Entendi. Eles estão okay. pensando. Uhum. Um catálogo enorme de fantasmas. É, isso, mas nem o fantasma precisa usar isso hoje em dia, que ele podia usar uma malha tecnológica, super inteligente, igual a nossa, boa, que veste a gente, toda a produção do Ben-Hur, todos os convidados, porque aqui não é palhaçada, não. Mas quem vem aqui no nosso programa ganha presente. Não é igual outros podcasts aí, que exatamente, não dão presente. Quer citar algum? É. Que não dá presente? É. Todos, né? O único que dá presente é esse aqui. Você pode falar o que essa for desse podcast. Essa afirmação não é exatamente verdadeira. Sim, mas bons presentes, eu tô dizendo. Não uma coisa promovendo o seu show, entendeu? Uma caneta. Eu tô falando presente prático, bom, pra pessoa usar. Camisa de qualidade, com tecnologia. Isso você vai ter aqui no Ben-Hur, vestindo a gente e vestindo os convidados. Quer dizer, se você vem aqui, você ganha uma camisa tecnológica, provavelmente, boa, ou um boné, ou uma cueca. E no site você encontra vários modelos que combinam com o seu estilo. Eu falo lá, mais, se a gente encontrar um fantasma hoje, a gente vai dar uma insider pro fantasma usar, em vez de usar o lençol. Exatamente. Eu quero ver todo mundo tecnológico, até pessoas que já morreram e viraram espíritos e estão rondando sinistramente lugares habitados por humanos. Todo mundo tem que estar bem vestido, não interessa. Boa. Entra no site insiderhistoria.com.br. Ben-Hur 12, 12% de desconto no site inteiro da Insider. Compra várias camisas da Insider, desconstrói e faz um manto de fantasma isso pra você. Isso aí, pô, imagina, cara. Você desconstruir uma camisa, hein? Bom programa pra sábado ou sexta, hein? De noite. Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do Ben-Hur. On Studios, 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 loja, ó, loja, loja, camisetas do Ben-Hur, show, camisetas da Yu. Vai lá também, rapaz. Eu, a minha sugestão é, tu põe uma Insider, certo? Por baixo. Boa. Ou por cima, e depois você põe outra da loja, ou por baixo, ou por cima, que você vai estar coberto aí com todo tipo de estilo bombástico que você pode imaginar. Ao mesmo tempo. Boa. E assinem o Ben Rex, que a gente vai voltar. Talvez o Edson esteja no próximo, tá melhorando, tá falando com a gente. É, tá falando. Falou comigo hoje. Show. E vamos dar 3 posters de 2 anos para assinantes pra no dia 22, acho que é o X-Show, se eu não me engano. Vamos dar? 3. Pra... Bom, o gerente enlouqueceu mesmo. Vamos escolher, colocar não, na vamos tela escolher aqui, 3 adrenomembros e a gente vai... Ah, então é a hora perfeita para se virar adrenomembro, então. É isso. Ó. Corre. Ó, esse poster aí que vocês estão vendo. Belíssima arte. Poster do Bruno Guma, o melhor homem da face da Terra. O que eu ia falar também, mas... Puta, a gente falou do X-Show. O clipe do Yu. Ah, boa. Eu esqueci de divulgar o clipe da Yu esse tempo todo aí. O Tony vai passar um teaser, mas show, hoje, acabando esse programa, vai estrear um visualizer novo também. Então vê os dois. Acabando aqui, vai ver os dois. O Tony vai passar vai um teaser. Vai estrear o quê? Um visualizer novo? É. Visualizer é aqueles 3D, sabe? Que eu mostrei na. Você foi na festa, você viu, pô? Não é um clipe exatamente. Show! Vamos ver se eu vou descobrir também o que é. Você viu a festa, pô? Sim, mas eu não sei o que é um visualizer, desculpa. É um... Assim, porra, não é um clipe, mas é um negócio visual pra ser um visualizer da música, entendeu? E às vezes as pessoas fazem bem simples, eu fiz uns 3D super maneiro. É uma coisa que roda, uma arte que roda, enquanto a música tá rodando maneira, que acompanha o ritmo da música. Mas não chega a ser um clipe. Uma arte em movimento, vamos dizer. Exatamente. É isso, tá, porra. Tá mas, bom. Pô, você viu? Você foi na festa? Você viu? Sim, mas agora eu entendi. Eu não sabia o que era, um visualizer. Não sabia nem que isso... Achei que isso era um gif que você fazia pro... Então explica pro pessoal aí o que é um isso, exatamente. Uma arte, certo? Assim, constante movimento que tem a ver com a arte da música, com o estilo da música. E vai ser uma experiência aí, tanto pros olhos quanto pros ouvidos. Bom, né, então mesmo? Acabando aqui, vai pro canal da Yu, que vai ter um trecho... Vai ter esse clipe, já tá lá, que o plano vai passar, e vai ter o visualizer da... Maravilha, que noite, hein? Pointless Bullshit Forever, música que pediram bastante no Visualize. Então vamos nessa e vamos começar essa noite, Bentola. Vamos começar essa noite? Vamos. Em 3, 2, 1. Thank you.
vivo de São Paulo para todo mundo, Ben-Hur. Estamos de volta com Ben-Hur, o melhor podcast do mundo. E estamos com os melhores caça-fantasmas do mundo hoje aqui. E aí, galera? Oh, que porra. Presente pra vocês, o nome de vocês está dentro do pacotinho aí, vai passando. Opa, show! Ah, sim, viu? Ah, melhorou, né? Tem, tem presentes demais, agora. Mano, caramba, nossa, vocês cabem nas cadeiras agora. Opa! Entendi, eu entendi. É que eu dei uma emagrecida um pouquinho. Caramba, eu engordei, mano. Emagreci um pouquinho. É, pouco sabe, mas o Cabeceiro foram os primeiros convidados da gente no estúdio antigo, né? É mesmo? Como assim, primeiro convidado? Um dos primeiros. Não, a gente já tava um tempão quando eles foram. Né? Sim, foi, mas 40... eles estavam... Acho que, se eu não me engano, foi 49. É, porra, 49 é pouco ainda, né, cara? É, mas não foi os primeiros. Mano, primeiros... Nos primeiros 50. Tá bom. Dizer... Mas, obrigado, primeira vez que eles foram, assim, eles falaram, pô, a gente precisa estar os quatro lá. Eu falei, cara, a gente tem três, quando a gente coloca três microfones, já fica o limite da nossa capacidade. Daí o Tony falou, vou dar um jeito. O Tony pegou um sofá, ficou um sentado meio em cima do outro. Foi mesmo. Tinha, tipo, três microfones pros quatro. Né? Foi mesmo, cara. Verdade. E aí, galera, como é que anda o mundo do fantasmagórico aí, pô? Muitas pô, ameaças novas. Cara, primeiramente, agradecendo o convite de vocês, né? Isso aí. E estamos aqui diante o bigode mais lindo e a voz mais linda da internet. Ah, do mundo. É isso, galera. Obrigado, isso? Valeu. O cara tava falando isso, mas né? Mas você gosta da voz tanto quanto a sua mulher gosta da voz? Rapaz, não é bem a minha esposa, não. Isso aqui, né? Entendi. O que é isso, cara? Você faz a minha mulher te imitar. A minha mulher imitava você, cara, muito... à noite, cara. Olha. Às vezes ela fala com aquela voz. Isso não é bom. Isso por não. Mim. Hã? Ela fala isso? Não, mentira. Fala com aquela voz do vento. E ele contou antes de começar que quando ele se transa, ela fala com a sua voz, cara. Olha. Imagina. Ela fala, imita o Bento pra mim. Tá bom, meu. Daí ele imita o Chico Bento. Imita o Chico Bento. Ah, ele imita o Chico Bento. Olha, você é caipira. Legal, legal. Legal. Mas, gente, um obrigado abraço mesmo pelo espaço de vocês. Pô, tamo junto. Dá oportunidade pra nós. Vocês não chamaram a gente pra resolver nenhum caso de fantasma, né? Acabou que não rolou essa, Não, não rolou. E vamos dizer que aquele antigo estúdio, ele era propício, mano. Você lembra? A gente fez uma transcomunicação lá e deu umas coisas meio estranhas. Sim. Correto? Verdade. E aqui também, já estou sabendo também que diz que há uma pequena manifestação sobrenatural no prédio. É? Então... O que você sentiu aí, Danu? Você deu uma volta antes de a gente começar aqui, eu não tava lá. Então, assim, né? A equipe KBC, né? Nós somos, a gente sempre diz, uma equipe mais de documentarista, né? Uhum. Mas com mais de 10 anos aí nas caçadas, vamos dizer assim. Então, a gente sim sente uma pequena sensibilidade nos locais, então aumenta, quer dizer, né? Essa sensibilidade, né? Mas pode falar o lugar que é pra encher de gente aqui? Fica à vontade. Aqui é o bairro da Liberdade, né? Isso, o bairro não podia. Não podia. Então, eu tô brincando. O número tal, entendeu? É. E assim, aqui já é um local que realmente tem muitas histórias, né? Uhum. E uma delas é um cemitério, que você já falou agora há pouco, um cemitério indígena. Mas é real aqui. Isso? Eu achei que o Ben tava inventando. Rapaz, assim, a cada 10 paulistas, 11 falam isso pra gente. Uhum. Então eu acredito que realmente aconteceu. Né? Você sabe a área? Então, você esse prédio... Área, é esse prédio, gente. Não, deixa eu falar, essa parte eu tava brincando, que era em cima, que era embaixo daqui desse estúdio, né? É. Não, eles falaram que era em cima de uma calunga que tinha aqui. É mesmo? Em cima é impossível. A calunga era em cima onde era o cemitério. Então você já sabia disso. É, mas eu não sei onde que fica. Aqui, esse prédio aqui. É aqui mesmo, nessa região aqui inteira. Isso aqui. Isso... Ter isso no bairro aumenta, você acha, a incidência de espíritos e fantasmas circulando pelo local? Olha, a gente sempre diz, né, que cada local tem sua história, né? Então, assim, há casas que a gente vai investigar e nas investigações a gente consegue ali detectar que os espíritos que estão ali tem hora que não são nem de moradores, que moraram ali na casa, e são, assim, energias espirituais do terreno, de coisas muito mais antigas, entendeu? Então, um local como esse aqui, ele tende, sim, a ter uma energia mais forte, né? Como eu sempre digo, cemitério é um local de descanso, então não é algo para você ter medo, falar, ah, o nosso local é amaldiçoado. Não, entendeu?
Então, realmente, vamos dizer assim, há uma energia espiritual aqui, né? Então, aí você vem com a energia do prédio, pessoas que faleceram, pessoas que moraram aqui. Então, quer dizer, já dá uma misturada, né? Então, realmente, a gente pode sim conseguir uma manifestação nos corredores do prédio aqui, entendeu? E você sente que a sensibilidade de vocês realmente aumentou mesmo para coisas mediúnicas? Para fantasma, energia em geral? É, na verdade, todos nós somos médiums, né? Todos. Então, vai da gente a gente trabalhar a sensibilidade. Todos nós ou vocês quatro? Todos vocês. Entendeu? Todos vocês. Isso, todos nós. Mas aí vai da pessoa ela trabalhar esse lado seu, entendeu? Então, assim, é normal da natureza da gente você se fechar, você deixar tudo mais no campo natural e não trabalhar essa parte da sensibilidade, né? Mas, assim, o Pedro, ele já tem uma sensibilidade um pouco mais aguçada que a gente, entendeu? Uhum. Mas isso não quer dizer que quando a gente tá, vamos dizer, nessa linha de frente, você não fica com um canal mais aberto, entendeu? Para você poder estar vamos dizer, se misturando com o mundo espiritual, entendeu? Então é assim que funciona. Saquei. Mas qualquer tipo de coisa que vocês aprimoraram, assim, internamente para ficar mais em contato com a mediunidade, assim, ou só você estar fazendo esse tipo de trabalho já naturalmente aumenta. Por exemplo, aqui, nesse estúdio. Sim. Agora, de verdade mesmo. Tá. Uma resposta sincera. Vocês sentiram alguma coisa, alguma energia aqui, entrando aqui, ficando aqui? Você que é o mais sensível na parada. Assim, o bairro da Liberdade, ele é meio pesado, né? Assim, digo, até na parte de quantidade de andarilhos, de pessoas que... Usuários também, isso quer dizer, né? Então, isso pesa o local mais a história. Mas agora, sendo sincero, a gente chega aqui, por exemplo, num prédio, uhum. Pô, a gente não vem pensando nisso, pelo menos eu não quero ir pensando nisso. Mas aí, assim, se você vier com a mentalidade um pouquinho mais fechada, querendo saber sobre isso, daí sim você pode sentir. Então não tem como a gente falar, sentiu alguma coisa no prédio. Pelo menos eu não. Porque assim, eu vim pra uma entrevista, mas agora com a comunicação, pode ser que a gente consiga ter uma resposta maior, muito mais clara do que... Mas no estúdio, no momento, assim, a gente pode dizer que tá bem tranquilo a energia aqui, tá bem de boa. Tranquilo. E você tá no estúdio, hein? Por enquanto. Por enquanto. O futuro a Deus pertence, né? É, sim, mas então não tem uma coisa de você chegar num ambiente e tomar um choque energético, você fala, putz... Esse ambiente está carregado. Tem, irmão. Demais, demais. É isso que foi uma pergunta bem da hora, porque assim, isso acontece com a gente. Tem locais que a gente chega, cara, tá uma vibe muito boa, assim, a gente fica tranquilo. Mas há locais que a gente chega, cara, tipo assim, a gente se dá com uma energia, assim, que já dá aquela pegada na gente, né, mano? Ah, sim. Isso, entendeu? Mas assim, eu acho que foi o que o Pedro falou. Vai da gente também começar a abrir aquele canal de comunicação, né? Então, se realmente depois a gente for dar uma olhada no prédio, vocês vão estar vendo que vai ter uma preparação. Então, a gente vai começando a comunicação e passando os aparelhos, né? Então, pelos aparelhos, a gente vai ver se a gente vai conseguir uma interação com os espíritos, entendeu? Então, vai ser uma coisa bem trabalhadinha. Mas nada impede a gente começar aqui, entendeu? Entendi. A comunicação. Mas vocês já tiveram algum encontro que vocês acharam que era espiritual e aí acabou sendo meio... ufológico, assim, só uma coisa meio alienígena, vocês... Não sei. Ah, já aconteceu. Porque eu acho que isso tem a ver, né, um pouco, às vezes, né? Você vai num lugar remoto, muitas vezes, pode ser alguma, sei lá, algum chupa-cabra da vida. Chupa-cabra voador, é difícil, não voador, mas vamos pensar nisso, né? Um disco voador, vai, se alguma coisa... Não, eu entendi. Na verdade, essa parte da... Não sei, de vocês baterem um olho em alguma coisa que poderia ser... Sim. Ufológica, não tinha nada meio espiritual rolando, era mais alienígena, talvez. Nas pesquisas de campo, a gente aprendeu a distinguir, a separar. Porque, assim, o sobrenatural da ufologia. Porque as pessoas em áreas rurais, elas tendem a jogar muitas coisas pro lado do sobrenatural. Tipo assim, elas veem uma bola de fogo, veem uma luz, pra eles é mãe de ouro. Ah, uma mãe de ouro, um boitatá, que eles chamam, né? Então, assim, eu já sou amante da ufologia há muito mais tempo. Então, a gente começou a reparar o quê? Que essas sondas ufológicas que as pessoas veem, sondas são naves não tripuladas, são objetos menores, né? Eles fazem reconhecimento em áreas remotas, matas, montanhas, só que na maioria dos avistamentos eles têm várias luzes,
As luzes, elas viram, assim, é um negócio bem, bem louco mesmo. Mas a Mãe de Ouro, quando as, como as pessoas também chamam, ela já é uma bola de fogo. Ela deixa umas faíscas de fogo, assim, e elas cruzam vales. Elas saem de um vale e vai pro outro, né? Caramba. Sim. Outro programa mesmo, a gente viu esse fenômeno, que era uma bola de energia que passava. Do Schweizer, né? É, o cara da ciência, ele veio aqui, ele falou que existe um fenômeno científico que faz uma bola de energia, às vezes se formar, e a bola é tipo um Hadouken mesmo. É verdade. Mas isso é algo produzido por eles, né? Não, é um fenômeno natural. É um fenômeno, né? É, da natureza. É, porque, então, isso aí, tem, principalmente em pântanos, cemitério, tem o tal do fogo fato, que as pessoas chamam. Já ouviu falar? Fogo fato, sim. É, isso aí é o que a gente chama de um fenômeno natural, né? São umas bolas de gases que levantam de cemitérios, de pântanos, e realmente montam umas bolas muito loucas, cara. Então quem olha aquilo lá fala, mano, é um, algo, é um disco voador, um UFO, mas não, é um fogo fato, entendeu? Uhum. Então tudo isso é legal na pesquisa de campo, a gente separar para as pessoas, né? Teve uma área rural que a gente foi, que o cara falou, mano, do céu, tá aparecendo uma mãe de ouro aqui, vocês têm que filmar, pá. E a gente fez uma filmagem de madrugada lá, a gente viu que era um objeto, ele emitia várias luzes, então ele rodava assim no eixo dele e ele passou, entendeu? Só que a gente explicou, ó, rapaz, isso aí é uma sonda, mano. Boitatá. Falei, então fechou. Você é boitatá, vamos morrer nessa nota. O Yuri tem medo de fantasma. Não tem. Ah, não precisa ter, mano. Tu tem um pouco de medo. Por quê? Porque você já falou que viam na tua cama, né? Não, mas eu não falei que foi bom. Jogo de terror, você também não gosta de jogar, mano? Ah, jogo de terror eu não gosto. Vocês gostam de jogo de terror? Desse lado sobrenatural, você tem um pouco de... Principalmente se esses em primeira pessoa aí, eu falo, porra. Mas se eu falar pra você que jogo de terror e ter medo de fantasma é diferente. Você ter medo de jogo de terror e filme. Boom. Não, sim, tudo bem, eu vou ver. Boom porque. Assim, o que aconteceu? Eu contei, acho que da outra vez vocês vieram, provavelmente, que uma vez eu tava no meu antigo apartamento, eu acordei de madrugada, e tinha tipo um velho de costas pra parede. Só que não foi uma energia ruim, não fiquei, tipo. Eu sempre achei que se eu visse alguma coisa dessa, eu morri de medo. Uma energia normal, eu acordei, eu falei, caralho, eu não tô dormindo. Eu levantei mesmo e eu vi ele fazendo um fade, assim, sabe? Foi isso. Tudo que eu não sei o que é, não sei o seu quarto. É. E você ficou tranquilo. É, assim, não senti nada de ruim, assim, só estranhei. Por isso que eu falo, o jogo de terror, ele é feito pra te dar medo. Então ele tem aquela trilha sonora, tem toda a ambientação, a falta de luz. Na vida real não é assim. Então, pô, vocês vão num lugar e são exatamente assim. Não, mas a gente é uma coisa. Sim. Agora a pessoa que, por exemplo, vê alguma coisa no dia a dia, às vezes leva uma boa, entendeu? Mas é que o psicológico do cara já não fica fudido do mesmo jeito, mano? Ah, pô, depende muito da pessoa. Igual você ficou tranquilo. É, tranquilo. Imagina, você vai lá ver um fantasma e começa aquela trilha sonora na vida real, sabe? Deus coloca assim, pô, não... Não acho que depende, né? Se for um bagulho assustador, tipo um demônio, assim. Aí não, mas... Mas você viu aquilo como o quê? Você achou que foi um sinal, aconteceu alguma coisa assim, depois? Não faço a mínima ideia do que é. Mas, sei lá, se eu tava numa frequência, não era pra eu estar, porque eu saí do sono, sei lá. Não, é. Eu digo assim, alguém fala, falecido, da família, não sei. Não era ninguém que eu conhecia, aparentemente. Tava de costas também, não sei. Mas, assim, não tinha nada de... Porque a galera fala paralisia do sono, tá? Mas eu me mexi, eu levantei. E quando eu levantei, que começou a sumir, assim. Foi um negócio, tipo, que eu tava meio dormindo e... Sei lá. Você viu uma vez só? Uma vez só. É, eu não tenho medo, cara. Mas eu acho que, porque eu não tenho medo, eu acabo me tornando o alvo perfeito pros espíritos obsessores. A gente vai descobrir obsessores isso hoje. E, que vai acontecer se você vê um espírito aí hoje, lá em cima? Se eu ver um espírito? É. O que você vai fazer? Eu vou falar... Porra... Você vai falar porra com essa voz, o espírito vai ficar falando. Caraca! Meu Deus! Minha primeira reação acho que seria acender um. É assim, eu só posso acender um isso logo depois. Mas é assim, minha primeira reação acho que seria. Caramba! É, não tô acreditando no que eu tô vendo, né? Vocês estão fazendo alguma coisa. Isso faz parte de alguma parada, né? E aí, bicho, não faz, vocês também estão assustados. Aí eu ia falar, caralho, não sei o que eu ia fazer. Essa é a reação que eu imagino que eu teria na minha cabeça. Mas talvez eu, não sei, desmaiar, você vai saber, né? Vocês nunca desmaiaram, não? Não sei, porque é tão, como é que é? Não dá pra você prever. Mas você acredita. Se eu acredito que existe? É, sobrenatural. Eu vou te falar, eu acredito, eu não acredito, Sim. mas estou aberto
acreditar. Você nunca teve uma prova concreta, assim, ó, realmente você vê algo e fala, mano, isso eu não consigo explicar. Então, no meu caso, por exemplo, que eu vi, eu sei que eu vi, mas eu não sei o que que é. Pode ser que seja uma coisa só da minha cabeça também, como pode ser, sei lá, qualquer coisa, porque eu não sei o que que é, sabe? Sim. Assim, não... Mas eu vi, que eu vi, eu sei que eu vi. Interessante que você não ficou com medo também, né? Isso aqui foi bem assim. Já é um convite bem pra nós, né? Gravar na casa do. Ah, sua casa pode. Não, era no apartamento antigo, né? Eu mudei de lá. Porra, isso aí sacanagem. Tá, mas... mas assim, tinha uma coisa que eu parei de fazer depois disso, que a galera fala que é ruim você ter espelho virado pra sua cama, né? E daí eu tinha um armário que era com espelho, assim. Daí eu sempre deixava o espelho. Apontado pra cama. Não, pra cama. Assim, ó. Não, eu empurrava ele numa parte que não pegava nada. Mas meu. Mas estava apontado pra cama, né? Não, ele sempre ficava apontado pra cama porque ele era do armário. Imagino qual o motivo. Você morava em apartamento. Ah, entendemos, entendemos. Não, esse armário não era nem meu. Era um armário que tava no quarto. Entendi isso aqui. Ah, tá. Então era um quarto. E, tipo assim, eu, no, por um tempo eu comecei até a tampar aquilo lá. Colocava tipo um lençol, uma coisa que eu fiquei meio. Então, mas isso, então, Yuri, isso sinaliza que você tem um pouco. De medo desse você lado sobrenatural, não, espírito. Não é nenhum medo, é assim, é tipo assim... Precaução? É, tipo assim... Não tô falando que é covarde, você não tem não, medo. Não, mas tô falando, não é um medo, é tipo assim... Pode ser que tenha alguma coisa aí, vamos saber. Mas você sabe que é interessante vocês dois estarem falando, tanto o seu ponto de vista como o dele, porque assim, pelo que a gente vê, que você meio que já tem, assim... Você tem uma mente mais aberta... Putz... Pra poder ter tido contato. Não, mas eu digo assim, sim, vamos supor... Eu não tenho nenhum canal. Não, sim, eu mas acho, eu acho que é interessante. Vamos supor, vamos dar um exemplo hoje. A gente vai passar os aparelhos. Mesmo que você, cara, sempre põe nas coisas racionais, fala, não, hoje eu vou abrir a mente, cara. Hoje eu vou escutar. Hoje eu quero ver alguma coisa. Então, eu acredito que você pode até se surpreender. Porque assim, mano, pra você ver milagre, você tem que acreditar nele, mano. Então, assim, não é por mal. Que a gente fala, mano, eu quero ver. Ah, mas então abre a mente hoje... Abra as asas. Não, mas eu abri, lembra da última vez? Eu fiquei totalmente chocado com aquele aparelho que vocês botaram aqui, que era um aparelho... Esse aparelho era muito meio... Não sei o que é. E nós estamos com mais... Ele falou o nome da sua irmã, né? Umas coisas assim. Você lembra? Não me lembro. É. Falou o nome da minha irmã? É mesmo? É? Caramba, não me lembro dessa parte. O outro agora é mais hardcore ainda, mano. Tamo com vocês aperfeiçoaram mais. Aquele aparelho, é isso? Não, é um outro. Uma versão. É, assim, aquele melhorado. Lá ele é uma transcomunicação via rádio, né? Esse outro já é via um software que a gente importou, né? Um canal, pode falar o nome da moça? Pode. Ela tem um canal de investigação, é a Chames, né? Uhum. Ela passou pra gente, né? Então, mas esse software foi desenvolvido por pesquisadores nos Estados Unidos. Uhum. Então, a gente trouxe para o Brasil, ela trouxe para o Brasil, passou pra gente, e ele é foda, mano. Ele é tenso, cara, né, pessoal? Ah, é tenso, verdade. Entendeu? Uau. Vocês já pegaram um caso de alguém que tava transando com o fantasma? A Legua tá transando com o fantasma. Aí é a hora que você conta a história do de quem? Do Mário. Não. Do Mário. Que Mário? Aqui gancho. Que Mário, mano? Vocês já viram essas histórias, né? É, meu maior sonho. Aquele que faz projeção trans. Astral. Ah, Deus. é verdade. Então, mas assim... Há uma história muito... Tem um filme baseado nisso. Vocês já viram falar... Pode falar o nome do filme? Pode, claro. Pode falar tudo, cara. Tudo. Tô liberado. Só não fala o nome Brochada Sinistra aqui. Brochada Sinistra não pode? Não. Tá. Pô, o Bento não é esquisito, por quê, mano? Sobre? Brochada Sinistra? É um programa que tem. É um concorrente nosso, tá passando agora. Mas é um brocha, mano. Mas são os amigos nossos, na verdade. Tá brincando. É um outro podcast que passa no mesmo horário da gente. É mesmo? E era gravado nesse estúdio antes. Caramba. Mas eles viram o fantasma e foram embora. Não, mentira. Eles foram pro Rio de Janeiro. Tá induzindo, né? Ele tá induzindo nós, né? Então, você falou esse negócio do sexo com fantasmas aí? Ah, não. Mas o rapaz com os Tourette, tá indo? Não é Tourette, caralho. Já lembrei. Vai. Já lembrei do rapaz lá que fez. Saiu do corpo lá e transou com. Com gnomo, pô. Quê? Foi. Gnomo. Agora os caras. Agora você conta certo, você começou. Conta a história. O cara saiu do corpo pra transar com um gnomo. Ele fazia projeção astral, não é isso, Pedro? É isso, mano. Ele fazia projeção astral. Só que eu esqueço o nome dele. Mas ele queria transar com o gnomo? Que bom, é bom não falar, né? Aí fala. Não, ele fez essa projeção astral aí. Aí ele foi pra outro universo lá. Ele chegou lá, ele encontrou um.
Assim, cara, um gnomo pintudo, velho. Ele falou desse jeito, cara. Um gnomo pirocudo. Ele não tá aumentando, ele não tá fazendo graça. Ele falou assim, olha... Aí não dá pra resistir, né, pessoal? Ele contou sério, cara. Contou sério. Era só um anão pelado. Daí tudo bem. Ele falou, encontrou o gnomo pintudo. Daí tá beleza, cara. Daqui a pouco ele falou, fiz amor com o gnomo pintudo, velho. Falei, mas quem pegou quem? Falou, não, ele me pegou, cara. A vida é difícil, eu falo pra vocês, tem coisa pra fazer. Às vezes você poderia ter estudado um pouquinho mas mais. Mas ele é homossexual? Não. Ou ele só falou, tô em outro universo? Cara, eu acho que não, ele curtiu só o momento. E só queria, só ficou dormindo depois direto pra voltar lá, velho. Ele quis voltar depois. Não, ele gostou, pior que ele gostou. Ele falou, gostei do gnomo, cara, queria voltar lá pra conhecer o gnomo. Tudo certo, gente, é um pouco diferente, né, mano? Foi só esse caso de amor. Mas um gnomo não é um... fantasma, né, galera? Então, tem um caso sobrenatural. Existem entidades chamadas íncubos e súcubos, né? Uh-huh. Esses sim são relacionados ao ato de fornicar, entendeu? Então, os súcubos, né? Já ouvi isso. Os súcubos geralmente são os mais conhecidos, é o que mais acontece. Então, homens que ficam... O súcubus é o que chupa e o íncubus é o que entra. Pô, não sei se é assim. É pelo nome, parece. Olha quem foi entrar. É o que eu falo. Que nome vai cair? Caramba. Falou de chupar, o negócio caiu aqui, meu. Ah, meu Deus do céu, cara. Ah, não. Onde foi que vocês iam misturar também? É gnome, piroca. Tá errado mesmo. Galera, aliás... Quase recebi um boquete do... Antes de continuar as histórias, mandem suas perguntas sobre gnomos pintudos e fantasmas, tudo que a gente vai responder tudo hoje. Fantasma é melhor, mano. É, galera, participa isso aqui aí com a gente da conversa, mandando aí mas só... Mas o que você ia falar? Desculpa. Ele nada. Cara, esses são os espíritos relacionados a coisas sexuais, quando acontecem com as pessoas, né? Sim, então, eu já tive relato de amigo meu falando que já foi visitado por uma sucubo, sabe? E como foi esse relato? Pô, é que esse amigo meu, ele gosta de tudo, então pra ele foi bom. Mas assim, é realmente algo... Porque é tipo um abuso que você sofre, é isso? É, cara, não é bacana, sabe? E assim, a conversa com ele me deixou... Eu não queria mais falar com ele, mas realmente, é um negócio que vem, que te faz isso, tira um pouco da sua energia vital, te deixa mal, te deixa pra baixo, né? Mas depende, eu acho, muito de você, sabe? Se tem alguma coisa ali que é onde você mora ou alguma coisa que você atraiu pra você. Mas, no geral, é isso. O que aconteceu? Fiquei curioso. Ele falou que ele tava... Veio uma pô, mulher, meu irmão, sei lá. Eu não tenho como falar. Vai ser um pornô contado aqui pra você. Realmente, ele falou pra mim que fez de tudo com o negócio. A gente faz aquele... Mas como que ela apareceu? Como que ela apareceu? Assim? Então, geralmente é na hora que você tá no sono, né? Uh-huh. Então, eles aproveitam de você estar dormindo, que geralmente ali é a hora que você desliga a maioria das suas... uma parte do seu cérebro, você está descansando, então ele vai ali e utiliza desse momento para poder atacar você. Não é um ataque, né? É uma outra coisa, mas mesmo assim, não é bom, não é bacana. Uhum. Mas... Não é tipo um gnomo pintudo, né? No caso do gnomo, ele foi atrás do gnomo, né? Esse caso aí... Isso é muito maneiro, cara. Eu falo, pô, vou tentar entrar de novo nesse mesmo universo pra encontrar esse gnomo, cara. Foi mais interessante, ele falou. Não é interessante. Interessante até. Deve ter sido super maneiro, né? Porque o cara nem curtia nem gnomo, nem pintudo, eu imagino. Mas você sabe que, vamos dizer aí, na questão da história, né? Dos, vamos dizer, dos anais do terror, do sobrenatural aí pelo mundo, o casal Warren, né, que são os, os pais aí dos caça-fantasmas, vamos dizer assim, né, o casal mais respeitado, eles, acho que foi nos anos 70, eles investigaram um caso onde uma mulher, ela era constantemente molestada por um espírito, ou melhor, por um demônio, né? Isso aí virou um filme, o nome do filme é Enigma do Mal, que contou essa história. Enigma já viu falar desse filme? Mal? Enigma do Mal. Qual é esse? Lembro desse. Então, conta basicamente, é isso aí mesmo. Essa mulher, ela vivia normal, ela tinha a família dela, e uma entidade invisível, essa entidade ia e estuprava fazia tudo. Estuprava, cara, fazia tudo, entendeu? E essa história realmente tomou uma proporção tão grande
na mesma intensidade do fantasma de Wakefield, que originou a Invocação do Mal, entendeu? Então, realmente, na época, foi algo muito assim falado, dado com real, como real mesmo, os repórteres, televisão chegando junto, né? E o casal Warren, eles investigaram também esse caso, entendeu? Uhum. Então, realmente, foi um dos primeiros casos, né? Sabe no que deu isso? Oi? O que aconteceu? Então, assim, no caso, no filme mostra, e também eu vi um documentário que conta todo dia essa história, que os ataques eles foram diminuindo com o tempo, né? É, teve exorcismo e tudo que é tipo e não conseguiram resolver, entendeu? Então, como acontece alguns casos de manifestações poltergeists, que são coisas menores, né? Foi diminuindo, até que uma certa hora parou os ataques, entendeu? Então, foi assim. Ah, e um adendo, só um adendo em relação à história que eu tava falando, meio que juntou com a paralisia do sono que ele tem. Então ele conseguia ver tudo que aconteceu. Então, assim, eu acredito na palavra dele, não tem por que ele mentir pra mim uma história dessa. Então, ele meio que sabia o que tava acontecendo, ele via, mas realmente, se você pesquisar Sucubo em qualquer lugar, vai aparecer um negócio muito bem elaborado, né? Mas ou é uma imagem num Sucubo aí que aparece no Google? Tem umas asas, né? Pô, então... Não é uma forma de mulher? Explicar. É uma forma feminina ou meio andrógina? Sim, sim. Não sei, pelo que eu me lembro, mais ou menos. Aí, mas só que ele falou que viu, mas assim, não era parecido com o que estava ali. Mas ele viu. Então é que juntou a paralisia do sono. Eu não vou saber responder pra você se todo ataque, ele vem junto com a paralisia do sono. Entendeu? Mas o dele foi. Ó, eu vou lançar uma pergunta aqui, eu não sei se vocês sabem, mas tem uma diferença... Eu não sei nem se eu fiz essa pergunta. Mas mesmo assim, tem uma diferença entre o espírito obsessor, vamos dizer assim, aquele que fica grudado em alguém, sugando a energia dele. Tipo, lembra daquele filme que tem alguém que fica sentado nas costas da pessoa? Sim. Que tá meio sem curva. E aí a pessoa tá curva, e aí sempre com uma dor aqui, ela não sabe o que é, sempre com uma dor aqui. E aí, eu não sei lá, ela tá saindo com alguém, que é fotógrafo, alguma coisa, alguém tira uma foto, aí ele vê no espelho que o tempo todo tinha um. Putz, tem um espírito sentado aqui nas filme costas. Inteiro, né? Eu não... Pô, acho que eu já vi isso aí, mas não. Já vi? É um filme japonês ou chinês, ou coreano. Não sei, falei isso. Fez sucesso. Filme oriental. Esse filme, essa parte, muita gente lembra dessa parte. Lembra. É meme, o caramba, todo mundo lembra. Lembro. Ou um espírito, né? Que tá simplesmente, ele não está ligado a alguém, mas ele está ligado a um ambiente, ou ele assombra um lugar, ou ele perambula pelo lugar, do que um que fica meio que agarrado em alguém, sugando a energia dele, entendeu? Porque eu imagino que nesse caso que eu falei, é a pessoa, né, que está assombrada, né? Não é o ambiente, vamos dizer assim. Eu imagino que é tipo um caso de exorcismo, vamos dizer, que a pessoa está... possuída por um... Tá possuído ou tá sendo sugada? Aí, ó. Quem é? É esse de asa? Não dá pra saber aqui quem é. É que tá todo mundo olhando nesse, né? É isso que é o problema. Vocês estão montando esse dado demoníaco. Você colocou três de uma vez aí. É, tem um tocando um violino ali no fundo. É, cara, tem muita gente aqui. Essa é a morte, eu imagino. Tem muita gente aqui, assim, né? É. Eu vou chutar que essa E eu não sei se essa é a melhor imagem pra gente mostrar na live. É. Bom, vocês não gostam de dinheiro, assim? Essa monetização vai embora. É, estranho, né? Tira isso daí. Tá. Sim, mas quem é desse? Quem é o Sucubus aqui? Não é o do ideia. Meio, Tony? Você botou essa imagem, mas ideia. Quem é? A mulher? É, a mulher é uma mulher normal, deve ser o do meio. Com a imagem mais complexa aí. Então, imagino que seja essa figura meio com um cavalo. Mas é uma figura aproximada de mulher. Entendeu? É, então, por isso que eu fiquei na dúvida. Aí, ó, tá vendo? Homem. Sim, olha. Porra, parece um personagem de videogame até. Então, por não isso parece? Que eu falei. Geralmente eles aproximam de um demônio, mas isso faz parte de uma literatura, entendeu? Agora, eu nunca tive isso. Ela não tem um pé tão chamativo assim, né? Ela tem um pé meio estranho, cara. Um casco, né? De cavalo, alguma coisa assim estranha, né? Uma pata bizarra, né? É uma mistura de dragão com sei lá o que, né? Mas essa é uma das. Essa é uma representação do que exatamente. Mais ou menos esse bicho sempre se parece, né? Não dá pra saber se é isso exatamente. Mas assim, vou te falar, vocês não encontram as vezes. Transaria com isso aí, Bentão? Não é feia, né? Lamberia esse pezinho aí? Ah, o pé é meio foda, né?
pé aqui do pé. Com a meinha. O pé e a asa também. Na cama ia ser impossível, né? A asa atrapalharia um pouco. É, dá pra voar e transar junto. Na cama. Sim, é. Ia levar coisa. Você pras nuvens. É, vou pro inferno, né, cara, vou te falar. Mas vocês já encontraram algum caso que era alguém que estava endemoniado e não necessariamente o ambiente? Tipo assim, porque não tem uma diferença para vocês que... Se nunca encontraram, se foram chamados para um lugar e aí era o problema era a pessoa em si que tinha alguma coisa meio nela e não no ambiente em si, talvez? Eu não sei, só uma... Eu acho que você citou três, numa tacada só. Obsessor, né, tem ligações com a pessoa, né, o encosto já é algo que está mais residente, está no local, né, mas assim, eu acredito que os dois, eles não chegam no ponto da questão do exorcismo, né, porque o exorcismo só é feito quando realmente a entidade, ela incorpora na pessoa, né, então na questão do obsessor, ele fica ali só atrapalhando, está por volta ali, né, deixando ser mais, né, cada vez pior, mas se alimentando disso tudo, né, aí que junta. Mas na questão do exorcismo é quando a entidade ela incorpora. Já aconteceu a gente ir no local, uma senhora, né? Tá até no canal esse vídeo. Ela, a casa dela acontecia muita coisa, umas coisas assim, que foram filmadas, coisas extraordinárias. Isso, eu acho que até mandei uma pra vocês, é uma cena lá. E no você caso. Tem aí, Tonex? É, tem aí, mano, pra gente ver. E o que que é? Tá, pra então, você falar o que que é a cena. Não foi pra você, Tonex? Eu mandei um monte de coisa nos e-mails. Mandei. A moça que mandou, a Jess. Jess, se você estiver vendo essa live, tenta separar e mandar pro Tony. É, pior que pediu. Mandou dois. Ah, mandou o e-mail dele também. É Tony. É, Tony. Mas descreve um, esse que você mandou, era o que acontecia? É, então, aí o que aconteceu? Não, a casa dela, os objetos voavam. Assim a cama mostrou. É, uma hora eu fui fazer uma comunicação na sala, na cozinha. O armário atrás dela caiu em cima dela. A câmera se filmando, ela do lado nosso. Só deu tempo, né, Joe? Dela virar, o Joe tava filmando. E a câmera pegou, assim, o armário caindo. Quase acertou ela. Aí a gente... Nós pegamos ela, levamos num quarto que tinha lá. Onde ela falou que acontecia mais manifestações. Ela sentou, a gente começou uma comunicação. E nesse momento, o espírito incorporou nela. E começou ali uma batalha ali, ele xingando, a gente conversando, porque assim... Isso vocês têm esse vídeo? Temos. Vídeo, então ele passou de ficar mexendo coisas na casa e a partir do momento ele entrou na pessoa? Você sabe que... Ele possuiu a pessoa na frente de vocês, isso aconteceu? Isso, porque assim, eu acho que... Caralho, hein? Antigamente, eu acho que isso aí é muito legal na história da equipe. Eu acho que... Eu uso muito a palavra que a gente era muito porra louca. É, a gente não media as consequências. Então, rapidinho, eu acredito por causa disso, viu? Quando alguém me fala, assim, um depoimento, eu falo, porra, tem um nível meu que realmente não tá fechado a possibilidade de você... Eu não acho que todo mundo tá sempre mentindo o tempo inteiro e vocês trabalham com isso há 20 anos, 10 anos, entendeu? Então, eu acho que vocês estão partindo de um lugar de verdade, entendeu? Então, por isso que eu tenho uma certa crença também, entendeu? Eu não sou um cético desses chatos, entendeu? É legal, porque quando eu falei que eu vi o velho, você falou, eu acredito que você acredita que viu, mas não acreditou em mim. Mas talvez eu tava enchendo o saco só um pouco, Yuri. Eu só tava enchendo o saco um pouco. Meninos, não briguem. Não, mas eu só... Não, mas nessa época as coisas eram... É diferente. Mas, mas você sabe, cara, que esse ponto dela... Não tem como você não achar que ela... Vou dar um exemplo, não tô falando, mas ela pode estar dando louco, não sei, pode estar... Mas assim, por que a investigação ela é importante? Porque na época o nosso querido Filipão estava vivo, né? O Filipão que faleceu vai fazer 3 anos. E o Felipe nessa parte ele era o alicerce, nós somos todos católicos, ele era evangélico, né? Nada a ver, mas ele era muito mais centrado na oração, de chegar junto, de das palavras ali... E o Felipe, na hora, quando viu que ela incorporou, o Felipe foi e chegou em cima dela. Aí que vem o ponto que eu falo pra você, que a gente separa tudo. Porque ela começou a falar coisas íntimas da vida dele, mano. Coisas que eu tive que cortar da edição. Isso mesmo. Ela, tipo assim, falava as coisas da vida dele, mano. E a gente tudo pasmo, olhando ali, falei, Jesus, como é que vai acontecer isso? E continuou aquilo. Aí chegou um certo ponto que o espírito foi e saiu dela. Não foi? Exatamente. Saiu o espírito, o Felipe fazendo oração. E tá, acabou. Aí a gente chegou nela, falou, você tá mais calma? Ela, não, tô mais calma. Daí meio que liberou ela.
Aí nós fomos pra uma casa de um terceiro, não, eu não vou citar o nome de um conhecido nosso, que era perto da casa dela. Ele também era evangélico, né? Isso. Ele conhecia a vida dela, tudo que ela passava. Diz que já vem de uma época mais de adolescente dela, essas coisas que aconteciam com ela. Aí nós meio que enchendo o peito, falou, pô, mano, não foi, mano? Resolvemos, cara. Nossa, graças a Deus, resolvemos pra ela, a gente conseguiu ali. Ele virou pra mim, eu nunca esqueço, ele virou e falou assim, ó, nesse momento tenho certeza que ela realmente ainda está incorporada e ela tá sentada na beira da cama e dando risada de vocês. Falou desse jeito. Ó, até arrepio. Não foi mesmo, cara? Aí a gente olhou pra cara do outro, e falou assim, pô, nós não... Não presta pra porra nenhuma, a gente viu. Aí eu falei pros cavalos, a gente tem que ter um preparo maior, entendeu? Isso. Então, realmente, lá no passado, eu acho que hoje em dia, se a gente realmente trombar com isso, eu acho que nós hoje temos a gente tem um preparo maior pra tentar realmente resolver, sabe? Então, a gente deixou realmente de ser aqueles loucos, porra louca lá, e saber como essas coisas espirituais, elas podem muito atrapalhar a vida de uma pessoa. E atrapalham, mano, né? A gente já viu casos aí, né? Então, esse é um dos casos clássicos, realmente, da cabeça. Vocês nunca mais voltaram lá? Ó, assim, a gente ouve falar dela, que ela é da cidade, a gente, né, conversa um pouco com ela, e hoje em dia diz que ela tá bem melhor, né? Mas, desse caso, mano, nessa época eu era motorista de ônibus, né? E uma vez, né, foi uma coisa muito assim, na época, foi muito extraordinário, todo mundo que viu falou, pô, mas que coisa impressionante. Eu nunca esqueço, cara, isso aí, tô falando sério, mano, entrou uma senhora no ônibus, ela pegou e falou assim, João Paulo, se um dia alguém rir dessa história sua, me chama, se alguém achar, tipo, ela quer dizer assim, ah, alguém foi que vocês arrumaram isso aí. Porque ela contou que essa, na época, era essa moça que incorporou que a gente foi na casa dessa senhora, na época ela era moça, junto com essa que pegou o ônibus, óbvio, na adolescência delas. E ela viu uma vez que essa moça tava numa oração, numa casa de oração. Ó, ela contou desse jeito. Ela viu a hora que a pessoa começou a orar pra ela e disse que essa senhora, no caso da casa que a gente foi, disse que ela subiu na parede igual uma aranha, mano. Essa senhora me contou. E assim, é uma senhora de casa de orações lá da minha cidade. Ela falou assim, ó, eu sou testemunha. Ela parecia uma aranha andando na parede. Ela subiu e desceu. Uau. Então... Pior que nesses filmes de exorcismo, eles usam muito isso, né? Tem que ser... Mas algum motivo deve ter, né? Quando... O exorcismo é quando a entidade ou o demônio faz do corpo da pessoa uma morada. Então, não é igual um encosto ou um... Obsessor, desculpa. E às vezes não é só um, né? Às vezes é uma legião na pessoa, isso, né? Então é... Porque geralmente o obsessor ou encosto, você numa oração você consegue. Agora, quando ele faz do corpo uma morada, é o exorcismo, cara. E o exorcismo não é qualquer pessoa que faz. Aí já... E outra coisa, se eu não me engano, o exorcismo tem que ser liberado pelo Vaticano, né? Ah, mas isso assim, né? Porque, mas assim, hoje tem muitas pessoas que falam. Mas eu imagino que ninguém. Deve ter um monte de gente que, no mercado informal de exorcismo, deve fazer milhares. O meu avô. Meu avô por parte de mãe. No Mercado Livre lá, exorcismo. O meu avô por parte de mãe, ele participava disso. Ele é da roda de igreja e, assim, eu nunca perguntei muito a fundo sobre isso, mas ele participava de rodas de pessoas que faziam exorcismo, né? Tiravam o demônio da pessoa. Então... E vocês, cada um, vocês têm uma função específica, pelo que eu me lembro, cada um, ou vocês todos têm as mesmas funções? Todo mundo é o câmera, todo mundo é o caçador, todo mundo reveza entre todas essas atividades, ou vocês têm... O mais bonito aqui é o Gleison, mas assim não tem como, é esse rapaz aqui, ó, entendeu? Eu me lembro que você tinha um negócio de 3 bolas, não tinha um negócio desse? Ah, tá aqui ainda. Quer ver? Você mostrou no canal, né? Eu mostrei lá no Orochi, lá. Mas realmente arrancou a casa, mostrou assim? Se quiser, eu faço aqui. Não, precisa, esse é outro tipo meu de... Irmão, gente, fala aqui, não. Faz o quê? Quanto tempo que a gente, não, que a gente foi no programa seu? Foi em 2021 que vocês foram. É. Então, já faz 2 anos já, e ele não tirou. O negócio dele tá horrível agora. Assim, achando ele morrer... Isso não é 3 bolas, é doença, vai cair. Vai cair tudo, vai morrer, cara. Se pisar em falso, vai cair, não. Vamos aproveitar ele enquanto ele tá aqui. Morrer tudo bem, mas cair, não. Não tem saúde, irmão. Mas teve até uma brincadeira na época, né? Tipo assim, alguns têm muitos e outros têm poucos, não é isso? Verdade. Mas saco? Acho que as pessoas querem dizer pau, né? Ninguém fala, né?
Porra, eu queria ter um saco maior. Mesmo, né? Pô, três bolas não serve pra nada. Cara, pior que eu minto, hein? Cara, porque uma vez eu vi um documentário na GNT, que eu nem tenho ainda a GNT, mas esse tipo de programa eu acho que não passa. Mas antes de madrugada eles passavam os programas sexuais. E nesse acompanhavam a trajetória de uma galera que era fissurada com o próprio saco, né? O maior sacudo do Brasil? Isso, era. E o cara injetava aquele, sabe aquele óleo que a galera injeta pra fazer o músculo? No saco. Então, tem certeza que você via isso na TV aberta, mano? Isso era na GNT, era fechado, a cabo. Porra, mesmo assim, e aí era... pagava pra isso? Não, era isso tava passando de madrugada. Eu vou te falar, esse documentário acompanhava vários casos distintos, só que esse meio que me pegou, que era o cara... Tinha uma bola de... Era uma bola de basquete mesmo, assim. E ele falava, uma bola de basquete, o cara andando, era uma parada assim, sabe mais aquele bizarra. Episódio do South Park? Que o cara fica com hiper saco, mas assim? Esse era da vida real mesmo. Aí o cara falava, cara, eu sempre fiquei olhando, né, no vestiário, os outros sacos, eu olhava e falava que eu queria ter o meu também. Prestou muita atenção, né? Maior. Que gosto, né? Que doideira, né? Cara, não passar a noite vendo saco, mano. Isso era um programa de meia hora, galera. Eu vou te falar. Tu não tem curiosidade? É que, infelizmente, a gente viu o saco do Gleison faz pouco tempo, né? Você quer ver, Bentão? A gente viu. Não, galera, não quero ver. Não faça isso, pelo amor de Deus. Não, eu tenho a foto, eu mostro pra você depois. Vai ser pior do que ver o espírito, talvez. Não sei, cara. E você, brother? A gente tava... Então, mano, você fez aquela pergunta legal lá, a função de cada um. Mano, sou câmera, mano. Câmera mesmo. Sou câmera da equipe aqui. E eu, mano, falava pra você, tem que pegar as coisas ali, na hora ali, você tem que controlar o medo, porque é foda, mano. Câmera sempre é culpado nesses vídeos. Mano, maioria, mano. Vocês já ficaram putas com ele, assim, de falar, pô, como que você não pegou aquilo? Que é louco? Que deve mas isso acontece muito, né, cara? Principalmente em briga, já viu no Twitter? Briga. Pô, o cara não tá filmando direito a briga, sabe? A gente não consegue nem ter tempo de falar algo pra ele, que ele é tão assim, quando ele não pega, ele fica no nervo. Mano, eu fico nervoso, mano. Mano, fala pra você, né, João? Nossa, já viu o John muito. Porque, tipo assim, se tá focado ali, acontece, tipo, uma manifestação. Mano, acontece essa manifestação, o pessoal de casa quer assistir e quer ver. Entendeu? Aí você tem que focar nos meninos aqui e focar no ambiente. Às vezes passa, às vezes não pega, entendeu? Mas você sabe por quê? Isso aí é muito interessante. É. Porque assim, hoje em dia a gente fica muito com medo das pessoas acharem, é um de nós. É um de nós estão fazendo. Então a preocupação dele é mostrar a manifestação e mostrar que os caras estão tudo perto. Tá tudo perto, assim, entendeu? Então tem hora que pode. Já até aconteceu de perder algo mais explícito pra poder mostrar que a equipe tá perto, aqui, ó. Entendeu? Sim. Mas também tem hora que não adianta porra nenhuma, nego vai falar que tem uma pessoa por trás, tá? Não adianta nada, entendeu? Mas pra ele quer mostrar ali rapidinho, entendeu? Exatamente. Aí manda bem, né, Joe? Nossa, não é tamo aí. Vocês ficam puto com a galera falando que vocês estão inventando alguma coisa ali? Cara, eu não vou mentir, cara. Eu acho que tem hora que um pouco que incomoda. Mas assim, na verdade, a gente já acostumou, né? Porque assim, ou você acostuma ou... Não adianta porra nenhuma. Não adianta. Pro pessoal falar. Ou para, né? Hã? Eu acostumo, para, né? Sabe por quê, mano? Eu acho que tudo hoje é questão de fé. Uhum. Porque assim, cara, tudo hoje, se você parar pra pensar, mano, dá pra você montar, tudo tem explicação natural. Eu digo assim, então se a pessoa não tiver fé na gente, cara, não tem o que você mostre, mano. Verdade. Sabe? Você mostra uma porta fechando, só fala, tem uma linha. Ah, é o vento. Então, já é das pessoas já achar uma explicação natural pra aquilo. Então, a gente sempre fala, graças a Deus, a gente, cara, vão aí nos programas aí. Então, isso mostra realmente a transparência do trabalho nosso, né? Então, mas que a gente não sabe lidar muito, não sabe não, a gente se incomoda um pouquinho. Vocês já pegaram alguém, se vocês foram fazer alguma coisa, a pessoa tava armando pra fingir que tinha alguma coisa sobrenatural pra vocês acreditarem? Mas você fala montar evidência, alguma coisa desse tipo? A pessoa inventou, que tava... Ou ela puxou, ela empurrou um armário, vocês viram, pô, foi o cara que fez, não foi... Ah, não. É? Não aconteceu com o Padre Quevedo, né? Aconteceu, não sabia, não. Foi até no Fantástico, né? Foi no Fantástico. Não, no que caso... Ele fazia um quadro que ele ia desmistificar a galera. Ah, tá, isso, entendi. Entendeu? Aí teve um caso que ele foi numa casa, né? Aí ele foi, tipo assim, a hora que a família tava contando, aí a equipe dele... Né, que devia ter umas 30 pessoas dentro da casa, nunca vi tanta gente. Aí dia que eles instalaram umas camerazinhas sem a família ver. Aí o Padre Quevedo com os investigadores começaram a puxar a investigação, começar.
E essas câmeras pegaram por trás os filhos do casal derrubando os objetos, jogando as coisas. Era uma menininha de 12 anos. É, ela derrubou isso. Não existe. Isso não existe. Ele tá vivo ainda no Parque Vento? Não, já morreu. Não, já só eu vi ele no metrô uma vez em São Paulo, quando eu mudei pra cá. É mesmo? É. Caramba, mano. Só que ano passado... Tô brincando, porque ele já tava morto. Mas deixa eu te falar, vocês nunca... carregaram alguma energia? Ah, mas rapidinho, porque esse não pode ser o próximo passo, na verdade? De vocês se instalarem por alguns dias na casa da pessoa, armarem umas câmeras lá e ficarem tipo uns 2 dias lá ou 3 só coletando informações, se as pessoas permitirem, né? Óbvio, né? Você faz esse trato, vocês montam os aparelhos, isso daria um puta... Eu já vi até um... O que eu assisti que era, meu Deus? Que era quase isso. GNT. Não. Sci-fi, não. Fantasma Sacudo. Deixa o saco fora disso. E aí, justamente isso, cara. Botar as câmeras, vocês ficavam... Mas era o programa era isso que eu tô falando também, que eu assisti. É uma versão disso. Acho que eu já vi isso, já. É os americanos. Eles colocam, tipo, colocam aqueles notebook, assim... Como aqueles caras da KBC faz isso. Caçador de fantasma. Ah, mas faz. Dois dias. Que eu fiz, né? Vai a gente fazer uns 2 dias. Legal? Tem que ter alguém vocês ficarem na casa. Por exemplo, cara, eu acho... Porque às vezes, né? Eu imagino que um... O que é isso? Ah, é o vídeo? Esse é o vídeo. Ah, é o vídeo da senhora? Interessante pra vocês, mano. Não. Clodovil. Isso aí é na casa do Clodovil. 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 Nós fomos. Olha, caramba. Isso foi agora? Tem áudio, mano? O pessoal tá aí em casa, tá vendo com áudio? Não. Esse é muito antigo, ué. Não, isso aí falou... Única palavra que ele falou no Speedbox. Tem trilha sonora? Então, o som, cara, fala Clodovil. Entendeu? Fala a voz. Não, mas tem trilha sonora no vídeo? Alguma coisa que possa cair na nossa live, não? Não! O meu medo, na verdade... É só o vídeo. Ah, peraí, música. Na verdade, é que tá no canal de vocês. Tá. Né? Tá. Então pode dar... Ah... É. E outra coisa, música... Quer passar na outra pra gente ver se tem... Não, tem manifestação aí... E esse, a palavra Clodovil foi falada. Cara, só falou isso, mano. É a mansão da casa dele, da qual... Ah, aí a gente qual morreu. Qual morreu? Tinha um caseiro, apareceu do nada lá. Olha lá, ele vai aparecer agora, gente. Olha lá, não, assim, lá, foi... Lá. Deu até polícia. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, ele veio. Jesus amado. Ah, o caseiro que ficou puto que vocês estavam aí. Eu não sabia que tinha caseiro, cara. Chegou com um puta facão, né? Você viu falar daquele filme Marley e Eu? Lá tinha o caseiro e o ganso, mano. Ganso, tinha uma caralho, porra de um ganso é lá, mano. O ganso, mano. E o ganso foi traíra. Porque nós demos pão pro ganso. E o ganso se fudeu pra nós. Não foi mesmo, mano? Ele comeu o pão e falou... Eu não sei se ele gritou, acho que ele é mais. Não, aí, esse aí foi uma manifestação impressionante, gente. Dá pra fazer, pausar um pouquinho, irmão? Só pra... Você é a polícia? Não, é vocês. Vocês estão com uma puta... Vocês estão com um puta uniforme de SWAT aqui. Porque parou bem na... Nossa roupinha pra ficar bonitinho. É, o coletão tá ali, ó. Tá ali já. Essa vocês manifestação... estavam vestidos pra guerra mesmo, vocês estavam invadindo. Coisa mais linda, mano. Sim. Essa manifestação, aquela vez, eu acho que foi gravada depois, né? Foi depois, ano passado. Para nós, é uma das maiores manifestações filmadas que alguma equipe já conseguiu. Uhum. Entendeu? Então, quer ver? Pode soltar aí, meu irmão. Quer falar o que é antes da gente ver? O que a gente vai ver? Cara, eu acho que... Ó, mano, vai ser... Ó, aqui, vai passar uma névoa pra lá, ó. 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 Agora eu vou clarear a imagem, ó lá, você vê ele passando. Só que quando você clareia, ó lá, agora você vê certinho, você vê até a perna dele, mano, ó. Ó, ó, ó. Caramba. É, realmente. Cara, ó pra você ver aquela imagem. Não, cara, é maravilhoso, mano. Olha isso, olha. Cara, ele anda legal mesmo. Você vê as pernas, mano. Passo, e ali não podia ser ninguém. Não podia ser nada. Na hora, nós não vimos. Lá é uma casa abandonada. Ah, vocês só viram isso depois, não, analisando a sua imagem. Só na edição. Depois dessa manifestação, tipo assim, ele passou, a gente tava focado naquele pedaço e fez um barulho no quarto. Isso. Parece que estourou uma garrafa lá. Pá, estourou. A gente correu pra ver. Mas assim, essa manifestação a gente nem cagou. Não vimos na hora. Continuamos, né, na edição... Eu clareei a imagem, aí eu consegui pegar esse espectro, entendeu? Maneiro, hein? Agora você vai ver uma menininha. Isso aí é um frigorífico abandonado em Cruzeiro, ó. Isso é um frigorífico? É, vai passar uma menininha correndo lá embaixo. Mas vocês estão do lado de fora, ó. Não, não, por dentro. Tá cheio de mato, tá mano. Tá cheio de mato, né? Ele é muito antigo, ó. Isso aí é uma câmera antiga, nossa, tadinha. A imagem tá até foda.
Olha lá, menininha, passou lá no canto. Ó, vou pôr em câmera lenta, fica olhando, ó. Ó. Olha pra você. Ó lá. Caramba, ó, menininha. Ó, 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 ó. Você vê só a cabecinha dela, ó. Olha lá. Cadê? Eu não consegui. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Você vê a cabecinha dela indo. Vai ter que voltar. Acho que eu tô numa posição muito ingrata. Ah. Eu tô vendo a minha cabeça refletida na TV. Quase. É muito rápido, mano. Vem mais pra cá, ó. Pô. Ó. Bem no cantinho da tela aqui, ó. Onde tá o círculo ali, ó. Pra você ver. Ó lá. Aí voltou mais. Aí, ó. Ó, agora vai pegar aqui. Essa maldita criança. Ó lá. O pescocinho dela. Agora você vai ver com o friso, ó. Ó lá. Ó o cabelinho dela. Isso é... Ah, vê. Porra, vocês estão com umas imagens aí, hein? Uns momentos aí, hein? Ah, tu frisou, tô vendo. Cara, e essa imagem... Nossa, essa aí é maravilhosa, mas era bom ter som, mano. Aí não... Já tem gente que faz react dos vídeos nossos, nunca tudo deu bom nada, não sei se... É, acho que as músicas... A gente tem muito medo. Não, tá certo. Deixa isso acontecer. Tem que ter cada medo vídeo mesmo. Pra gente, nada pode desmonetizar. Essa casa é 3 horas da manhã, né, João? É. Essa casa, uma família morava aí... E segundo eles, de madrugada... Vocês têm patrocínio no colete? Na época... Não, tem até hoje. Tem hoje. Né? Que maneiro. Cara, essa porta aí, mano. Você imagina uma porta que foi fechando, ó. Devagarzinho. Tec, tec, vai dando uns estalos, mano. E vai fechando, ó. Olha isso, ó. Mas o que é legal, os estalinhos. Tec, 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 ela vai fechando. A gente pegou na hora. Ah, essa aqui. E exatamente... Olha lá, a porta lá, ó. Sim. Exatamente ia bater 3 horas da manhã. Nem era 3 horas, 15 para as 3, né? 15 para as 3, ó. Esse é o horário escroto dos fantasmas, 3:30, né? Da manhã. Muitas manifestações são 3 horas da manhã, né? O pessoal fala que é um horário demoníaco, o pessoal chama, né? É, eu já ouvi isso. Também. Ah, isso aí é som, é o túmulo da Maria Augusta, que é a loira do banheiro, né? Que a gente falou sobre ela também, né? Foi identificada ela, é a Maria Augusta, Maria loira do banheiro. Loira do banheiro, a famosa loira do banheiro, entendeu? Mas existem em outros países também, não existe? Cara, deve ser as filiais, né, mano? Porque... Mas a, mas a verdadeira é de Guaratinguetá. Aí foi a isso voz, aqui. Cara. Aí você é essa casa que eu tô falando, que eu tava falando da senhora. Essa aí, ó. Aí vocês vão ver. É. Possuída. Os barulhos acontecendo. Vai aparecer a cara da senhora? Vai. Poxa. Aí, a casa dela. Olha como é que eu tô bonito. Não, tô que medo, sapo, mano. Eu não tô ainda, só que a barba agora melhorou, né, mano? Tu emagreceu, hein? Ah, não é possível, mano. Tá louco. Aí, seu armário caiu, ó. Tava atrás. A outra câmera vai filmar também, viu? Olha lá pra você ver. E vocês não deixaram nenhuma parte que ela começou que ela falou alguma coisa pra tu. Ó. Olha, senhora. Ó, o Felipe tá lá na porta. Ó, o Joe tá lá, ó. Caiu das costas dela. Isso é também na casa dela? Não, essa foi uma capelinha, mano. Olha, caralho, tu viu aquilo? Não, mas tem um negócio mais legal, quer ver? Ó, caiu. Aí eu fui procurar saber ali, falei, o que que aconteceu? Aí lá dentro, ó, passou um negócio branco, quer ver? Eu vou mostrar ali, ó. Olha lá, ó. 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 Faço a mínima ideia. E pegou ela e caiu o negócio. Uau. É verdade, hein? Esse aí... Ah, é a cobra. Essa cobra, cara, ela se materializou na frente desses dois. Eu tenho que dar risada. Mas pode falar, nenhuma Netflix da vida, nenhum Prime chamou pra fazer um seriado? Mano, tá difícil, mano. Ah, e eu vou te falar, quem mais tem? Tem alguém que tem esse trabalho de caça-fantasma aqui? Não, tem bastante canais. Não, muito, no Brasil. Muitos? Nossa, tem muitos. Cara, se você for na rua aqui agora, você acha 3. Tem muitos. Tem canais que fazem um trabalho muito igual da podcast, hora, mano. Então. Tem milhares. Também, mano, virou, verdade. Esse aí, cara, não tem como você expor. Esse aí é um grito, cara, do meio do mato, mas foi muito assustador. Só deu só um grito, cara. Esse grito deu assim no meio do mato e parou, mano. Aí, ó, mas daí não tem som. É, não tem som. Vamos ver o próximo. Mas assim, eles vão desmonetizar o nosso vídeo, é isso? Eu não sei. Isso aqui é uma imagem de um demônio, ó. Não, não eles, mas o YouTube... Ah, tá. Olha, que isso? Essa foto aí... Essa foto foi parar num canal americano chamado Chills, né? Chills. Um canal terror americano. Uma das evidências mais assustadoras que eles viram lá, mano, ó. Saiu a cara de um bicho feio embaixo da aqui ponte, dá mano. Dá pra ver bem. É. O olho chupado. Ah, mas aqui também, mano. Aqui é o rostão dele, ó. Caramba, hein, galera. Vocês não levam isso pra casa com vocês às vezes, não? Temos vocês não sentem, mano, que acompanhou, mano, vocês? O que é isso, mano?
na vida um troço desse. Ah, esse aí não tem como. Esse aí também foi que tá um nome na parede e o Joe falou. Tem como você falar o nome também? Ele falou Luciano, mano. Falou certinho no Speedbox. Falou certinho no Speedbox. Ah, esse aí eu achei muito interessante, cara. Isso aí foi uma casinha, ó. A gente entrou na casa, tinha alguns móveis, ó. Repara no colchão, ó. Cara, o colchão simplesmente começou a se mexer, cara. Para nós, na hora, era um bicho. Falei, não, tem bicho ali atrás, mano. Ó. Ó, o colchão tá se mexendo no meio, ó. Ó. Olha isso. E eu que tô focado com a câmera ali. Eu tenho que focar e pegar os meninos, entendeu? E eu tô puxando a comunicação. Tô perguntando quem é você, por que que você tá aqui ainda. Entendeu? Aí, ó. E o colchão simplesmente... Galera, tem algum sinal, assim, que vocês acham que... Sem ser os óbvios das coisas começarem a cair dentro de casa, mas alguma coisa menos sutil que você possa identificar que a sua, tem alguma coisa de errada com o ambiente da sua casa, talvez? Ó. Isso aí foi no túnel Mantiqueira, ó. Uma forma saiu no meio do túnel. Essa foto é muito antiga, foi no começo do canal essa aí, mano. Você consegue ver uma menininha aqui? É, dá pra ver alguma... Sim, ali embaixo, então né? Aqui, né? Isso, uma essa saia foto, ali, parece, né? Uma cabecinha bem isso, pequenininha. Essa aí foi numa e em casa. Cima também, né? Não tem? Tem uma pessoa, parece um homem de capu. Essa aí foi duas fotos. Uma saiu essa luz branca, a outra não. Foi foto batida em sequência. Aí a luz... Aí essa luz aí, a gente filmou ela e tiramos foto, ó. No meio de um calipeiro lá em Guará, ó. E esse não é um fogo fato, talvez? Não, esse não. Olha, não, caralho, não. Um a símbolo, luz, olha. É. Não, ela tava se mexendo. Ela tava aí se mexendo no foto, vídeo. Pegou, aí sai assim, né? Isso que eu falei, isso não poderia ser uma formação alienígena, talvez, ou uma coisa, sei lá. Isso tava perto de vocês, não tava no espaço, né? Ah, isso aí não tem. Isso aí foi uma cobra que a gente tirou. Eu tirei ela da estrada na oração. Eu fiz uma oração, eu tô fazendo oração. E ela sai. O que é isso? Ela tá com o bote armado ali, Léo. É. Tá em posição de bote, ó. Acho que tem alguém na frente dela, né? Não. Então tudo pra cá. Ah, não tem ninguém na frente dela. Não, a gente viu ela como um simbolismo pra gente não passar. Então primeiro a gente fez a oração, eu na oração tirei ela. Aí depois a gente passou pro outro lado, entendeu? Entendi. Mas ficou forgado, ficou olhando a parada, né, John? É isso aí. Aí ele entrou no mato e sumiu. Sobre ufologia tem bastante, o Bento. Tem muita coisa que a gente já pegou em câmera, já. Luz. É, eu imagino. Nossa, porque, tipo, como é esses pontos aí. O João, que são aí. Fanáticos também na ufologia, mano. É, imagina, vocês estão ao ar livre, numa casa dessa meio abandonada. É de noite. Estão numa floresta. Você vê uns pontos de luz, isso pode ser alguma coisa do céu, né? Algum ponto se mexendo. Pode ser alguma coisa alienígena, às vezes, né? É que não alienígena, verdade, mas um objeto não identificado, né? Voador. Um balão chinês. Nossa cidade é Guaratinguetá. Uhum. É, Guaratinguetá é perto ali do Pico dos Marins, numa uhum. região ali, onde assim, é muito propício avistamento de OVNIs, né? Tanto que um dos maiores avistamentos de OVNIs do Brasil foi em São José dos Campos, né? Que foi a noite oficial dos UFOs no Brasil. Vocês já ouviram falar, minha né? Já. Oi? Minha cidade. São José dos Campos. É. Então, foi em 1986, vocês sabem a história, né? Então, assim, aquela luz que você viu, ali nós estamos entre Pinda e Roseira. É isso. Foi aonde muitas pessoas relataram que viram as luzes, os aviões, ali, os caças perseguindo, né? E essa região, cara, assim, é ir lá de noite, cara. Se você sair, você não sai de lá sem uma foto, uma filmagem. Lá é impressionante esse local, mano. Né, professor? Isso, exatamente. E tu, nesses últimos tempos... Que a gente tá sem se ver. Tu viu alguma coisa hiper assustadora, assim, nesses últimos tempos que marcou você? Rapaz, eu não sei se o João mandou pra eles aqui. Foi só aquilo ali, só. Mas eu vi... Eu imagino, eu reparto como se vocês fossem os guerreiros, a linha de frente, os que põem a mão na massa, vão ali, você é o câmera e você é o cara meio sensitivo da parada, entendeu? Tu entra... Eu tiro foto também. O cara estranho. Eu achei que ele é o cara estranho da parada. Estranho, você é não. Esquisito. Não. Você é tipo a Eleven do... Não, meio tipo estranho, sensitivo. Tem. O cara que acompanha, ele tá meio, sabe, ele tem um canal mais aberto pra sentir as paradas mediúnicas, assim, entendeu? Mas eu sou mais esquisito também. Não é esquisito, não é nada, não. Estranho, um excelente fotógrafo, excelente fotógrafo. Excelente fotógrafo. Sou cheio de superstição também, cara. Ah, tá. Então, mas
tamo aí, né? Cara, uma coisa, eu não tenho muita superstição, mas uma coisa que eu faço... Escada. Escada, eu não consigo passar embaixo, cara. Ah, eu não curto também, e assim, não, mano. Vou te falar, se tem... Se, por exemplo, aqui é o poste, né? E essa é a escada, né? Vamos dizer aqui. E aqui é a rua, né? A rua é onde os carros passam. E aqui é a calçada, né? Cara, se não der pra eu fazer... Se não der pra eu passar aqui, eu não consigo, sei lá, às vezes eu acho que cobriu o perímetro da rua inteira. Às vezes, se não tem essa divisão e a escada tá solta, entendeu? Se não tem a divisão, não tá apoiada num poste, mas ela tá apoiada num negócio, tipo num andame ou alguma parede, eu sinto que ela pegou o raio inteiro, entendeu? Irmão, não entendi nada que você falou. Hã? Tu entendeu mais ou menos? Tu entendeu mais ou menos? Não, a gente entendeu. Você tá mandou um exemplo. Só que assim, o Gleison tá entendendo que você quer passar no meio desse ferro do microfone. É isso que tá na cabeça dele. Não, mas é que eu não consegui me... Entendi, ó. Irmão, juro por Deus, eu tentei. Aqui tem um poste, esse cara tá pra cá, aqui é a rua. Ele acha que isso tudo aqui tá amaldiçoado. Ele tem que passar por aqui. Isso, isso. Obrigado, Yuri. É isso. Desculpa, é que o Gleison tava imaginando esse negócio. Mas quase só com isso que eu tenho. Gata, não tenho nada, nem alguma coisa assim. É mesmo? É, mas fala, desculpa, eu te interrompi, parceiro. Você falou uma das coisas mais assustadoras, talvez você tenha visto. Cara, já foi esqueceu. Não esqueci, não. Foi um desafeto que eu tive. Desculpa, sem querer te cortar de novo, mas foi isso. Que era a divisão câmera, o sensitivo, o passo, era só isso que eu queria falar. Vai lá, desculpa. Vai. Tá gostando. Foi mal, desculpa, vai. Não, cara, foi um desafeto que eu tive com uma pessoa que já faleceu há muito tempo. Eu vi ele no espelho, cara. Foi onde eu quebrei até o taco. E aí o Mardito ainda saiu correndo do lado, porque eu corri atrás dele, cara. Mas esse cara já morreu faz tempo. O que você quebrou? Eu sabia que você não entendia, não. O jeito que ele contou... Ele tem nome, é Lucille. A frase sai torta, mano. Lucille. É um taco, tipo um taco de beisebol. Do Niga, do Walking Dead. Do Walking Dead, então, pô. Aí eu vi esse cara, mano, no espelho, no quarto. É, apesar que já tava perturbando a minha cabeça, já, a investigação começo, inteira. Né, esse tava estranho mesmo. Aí eu vi ele no espelho, cara. Ah, daí deu um negócio meu, fui lá pra cima do espelho, lá, quebrei o taco lá. Caramba. Aí o Mardito saiu correndo pra cá, eu corri atrás dele, cara. Falei, olha, se eu já encarei você na vida, eu encaro você na morte também. Né? Caramba, mas ele perturbou ele, mano. Perturbou ele, na equipe também. Uhum. Porque a equipe, tipo, você tava ali e ele saiu correndo no meio do mato, mano, do nada, no meio de uma floresta. Uhum. Aí eu fui correr atrás dele, porque, mano, eu vou tentar correr pra segurar ele. Nesse ponto que eu desci o morro, assim, torci o joelho, pisei no buraco, torci o joelho, caí. Aí foram o João e os meninos correndo. E ele ficou no meio do mato, xingando o que tava lá. Não é, você vem aqui, bate de frente comigo. Caramba. Vem aqui. Eu falei, Grace, volta, volta. E eu, os meninos foram lá. Custou pra não achar ele no meio do mato. Esse vídeo tá no ar, né, mano? E assim, a gente... Óbvio que a gente pode até acreditar que realmente não era esse cara falecido. É, não era amigo dele, não. Mas a gente achou que aquela entidade, aquela coisa maligna que tava na casa... Ela meio que aproveitou de alguma coisa dele, pensamento dele, e pegou e começou a atormentar ele. E assim, quem viu a cena, mano, ele quebrou o taco. Ele pegou o taco, ele deu uma porrada, o taco zerinho, nossa. Assim, né? E saiu maluco correndo, entendeu? E a gente até ficou com medo, né? Eu até falei pros caras depois, falei, pô, nós vamos chegar no Gleison, é que esse negócio incorporou dele. Vai incorporar, vai atacar a gente. Porque foi uma cena, foi algo muito pesado, algo muito forte, né, pessoal? Isso. Vocês não têm medo de dar uma enlouquecida, não? Às vezes vocês não saberem se a mente de vocês pregando algum truque em vocês, ou, tipo, a linha divisória entre vocês identificarem o que é realmente uma manifestação espiritual e talvez já a coisa começar... É igual a gente sair aqui e tratar todas as nossas interações igual um podcast, sair entrevistando todo mundo, nossa mãe... Tudo, a gente... Um gnomo, né? Um gnomo com um pausão. Cara, pergunta maravilhosa, mano. Porque assim, eu posso te responder assim. O que eu peço muito pra eles, eu sempre bati nessa tecla, eu batia muito pro Felipe, que se cuidar na parte pessoal, particular. Falei assim, a gente não deve abrir brechas para o inimigo. Então ele vai usar o que ele puder pra atrapalhar você. Um exemplo... O Gleison, uma época, a gente tava numa investigação, que foi logo depois que a sua mãe faleceu. Foi, né? Tempo, foi. E o Gleison, não sei o que, tava meio enrolado lá,
Assim, no meio da investigação, não tinha nada a ver a casa, nada com o Gleison. Simplesmente entrou uma voz de uma mulher xingando o Gleison. Olha aqui, você toma atento, você para o que você tá fazendo. O Gleison pegou as paredes, deu na mão nossa. Eu não quero conversar não, mano, é minha mãe, mano. No nada, não foi, Gleison? Foi, foi mesmo. E o espírito ali, a cara, começou a xingar o Gleison como se fosse a mãe dele, mano. E eu falava, Gleison, não é a sua mãe. Não, mas é, e começou a falar um monte de coisa no seu cabelo, não foi, Gleison? Falou pra arregaçar. É. Aí, o que aconteceu? Em seguida, era um local, uma serra, né? Tava assim, uma serra fodida lá. Na hora de ir embora, eu caí de moto, mano. Entendeu? Aí eu digo, será que, sei, foi algum sinal aquilo ali? Por isso que eu te perguntei, quando você viu aquela entidade, aquela sombra no seu quarto, se aconteceu alguma coisa na sua vida, assim, algum, depois, pode ter sido algum sinal, simbolismo, entendeu? É, não teve nada que eu me lembre, assim. Entendi. Foi só uma coisa que aconteceu, assim, eu achei, e assim, é o que eu falei, eu não senti nada de negativo, assim. Entendi. Ou medo, ou coisa do tipo, assim, foi só um negócio, eu falei, caralho, eu tô acordado, sabe, assim? É que o sobrenatural, mano, assim, na... Vamos dizer, tem várias linhas de raciocínio, cara. Eu acho que cada um... Muitas coisas, eu vou dar um exemplo. A pessoa vê um vulto, vê alguma coisa, é pra pessoa um símbolo, é um simbolismo. Uhum. Já vi, como aconteceu, né, a questão que eu falei do Gleison. Eu já vi muitas histórias de pessoas ver manifestações em casa depois que começaram a mexer, reforma, né? Uma dessas novas, a gente chegou a ligar até o edifício Copan. Não sei se vocês viram falar na televisão, tá falando que era mal-assombrado. Vocês viram isso aí tudo? Não vi. Falaram do Copan, que era mal-assombrado. Tá, mano, mal deu assombrado em todas as mídias. Só não deu nos podcasts, o resto deu em tudo, mano. Entendeu? Caramba, agora tá no podcast. Agora. Mas isso foi agora? É coisa recente, investigação recente. Mas o que, que aconteceu? As pessoas falaram que tava mal-assombrado. Do nada, começou a acontecer um monte de coisa lá. É, na verdade, os moradores de lá, eles já meio que, entre linhas, entre eles, já sempre comentavam, né? Aí tomou uma proporção muito grande quando uma... pode falar, emissora? Pode, pode, claro. Né? Falando de que nome? De Pinto Grande? O que é falar de uma, da G1, né? O que é um G1 nisso, né? Então, mas assim, falando do gnomo... Mentira, esquece o gnomo. O G1 soltou uma matéria, né? Entrevistando moradores e o próprio síndico do local dizendo de manifestações que funcionários viam fantasmas na parte lá de cima, onde tem uma casa de máquina, nos corredores. E, cara, assim, quando o G1 soltou, várias emissoras, acho que o Terra, até aquele Metrópole. Foi Metrópole, é. Cara, todo mundo soltou junto, irmão. Aí propagou que era um dos locais mais assombrados de São Paulo. Caramba. Aí a gente, eu já peguei o telefone, já comecei a ligar, consegui comunicação com o pessoal de lá. E nós fomos até na casa daquele ator Nobu Kari. Já viu falar dele? Não. Ele é da... Ele faz um... Ele trabalha na Netflix. Ele, tá ele fez um seriado na Globoplay. Eu não sei se pode falar, acho que não pode falar. Pode falar. Não, ele falou que não pode. Ah, não, é um seriado que ele fez, pô. Rota 66, então. Rota 66, que tem um próximo. Tá. Entendeu? Aí ele... E ele mora lá. Cara, ele mora lá. Né? Tem aquele outro famoso. Então, galera, que mora vamos lá pedir também. Autógrafo pra ele hoje aí, hein? Paulo Gustavo. Não, Paulo Gustavo. Paulo Vieira? Paulo Vieira. Ah, tá. Esse é o Paulo Gustavo, pô. Tá entregando onde o cara mora, que bosta, cara. Paulo Gustavo não, morreu. Não, né? não, que tava, que era muito amigo Paulo dele. Vieira, Paulo dele. Vieira. Paulo Vieira, que faz comercial, Todo mundo sabe. E o Paulo Vieira também mora nesse lugar. Mora também. Ah, então, é um edifício, realmente, cara, é um prédio, né, pessoal, muito bonito, pessoal lá, muito sangue bom. Mas assim, pra você ter uma ideia, o Nobu, ele falou, não, pode vir aqui em casa, que eu tô tendo uns problemas aqui. E uma das manifestações, vamos dizer ali, que era que todos os moradores aconteciam, eles acordavam, qual era o horário, Pedro? 3 horas da manhã. 3h40. 3h40 da manhã. Eu falei 3h30, 3h30. Cara, 3h40. Todos os moradores do prédio ou acordavam ou eram acordados. O Nobu disse que um dia ele acordou e falou, ah, vou dormir de novo. Disse que alguém chegou atrás dele, bateu nas costas dele e acordou ele. Ele contou, ele deu um depoimento no vídeo lá, tá no canal também. E assim a gente fez uma investigação lá. E foi legal, cara, que assim, ele é ligado à religião Buda, não é isso, Pedro? Budista. E é legal, cara, que eu tenho certeza que ele era uma pessoa muito blindada pelos espíritos ali, como é que fala, Pedro? Os mentores dele das energias dele. Mas isso não tava impedindo, cara, das coisas se manifestar na casa dele.
Tanto que com a gente lá, a gente escutou, nós gravamos passos por trás. Tem uma bolinha aí que vocês vão estar conhecendo. Não é a bolinha que vocês estão pensando, é uma bolinha que acende. Eu não pensei. Não é a bolinha dele. Não, isso aí não. Eu não pensei em nada. Pode ser também, entendeu? Depende de vocês. E é porque essa bolinha ela é interessante, cara. Ela é uma bolinha que ela é, a gente chama de bolinha de toque, né? Ela só acende se você tocar nela. Então, vocês vão estar vendo, a gente vai estar posicionando em alguns locais. Se alguém relar nela, ela acende. E essa bolinha foi algo que a gente meio que... Como é que a gente vai falar? Trouxe pro campo do sobrenatural, né, mano? Achamos e a cabeceira, né? Foi. Porque nos Estados Unidos, essa bolinha, ela é usada pra brincar com gato, mano, pra você ter uma ideia. Caramba. Aí vem uma piadinha que eu adoro fazer, porque o apelido dela lá é Ball Cat. Uma piadinha, cara, que é boa, mano. É ruim, Bento. No aniversário, você joga uma piadinha dela pra pessoa dar risada. Sim. Entendeu? Mas o nome dela é esse mesmo, cara. É Ball Cat. Pra galera da nossa cidade, é engraçado ainda. Demais. Cara, eu acho que nada se compara a um gnomo pirocudo, né, mano? Isso aí, não tem quem não rir disso, cara. Não tem. Aliás, como. Eu passei mal no dia, cara. Quem fizer o melhor desenho de um gnomo pirocudo vai ganhar um pôster do Ben-Hur também. Show, é mesmo? Galera. Aê! Queremos ver esses gnomos aí. Vamos caprichar, hein, criançada. Cabeçudo. Mas uma informação bacana também, que depois que a gente foi lá no apartamento do Nobu, ele falou que parou, né, esse negócio de acordar às 3h40, que é o Mas trabalho conta nosso. Certinho que ele fez, né, cara? Foi legal, mano. O Tony foi vazou, Tony? Assim. Não! Tu pode puxar o que significa esse horário espiritualmente, assim, sei lá, digitar no Google só. O que é 3h30, sei lá, 3h40, e por que que esse é tão emblemático, sei lá, mas galera. Mas isso aí já é falado, né, que é o horário, assim, inverso da morte de Cristo, entendeu? Caralho, isso? O horário é 3 horas, né? 3h40 realmente foi um horário meio que a gente nunca tinha ouvido falar, mano. É que daí, assim... Não, mas entra no espaço, né? O espaço de 3 a 4 horas abre uma lacuna, entendeu? É, caramba. Isso eu não sabia, não, que tinha isso. Tem. E vocês já sentiram que vocês carregaram? Até fiz essa pergunta, mas não... Vocês levaram alguma coisa da experiência, sei lá? Pareceu que a energia meio que acompanhou vocês, influenciou meio... Um pouquinho em como vocês conduziram a vida de vocês depois de ter passado por X evento, sei lá. Você ficou afetado e aquilo foi com... Você levou alguma coisa, sabe? Em casa, cara. Teve até uma investigação em casa, entendeu? Na sua própria casa? Na minha própria casa, né? Fizemos uma investigação lá. Daí tinha algumas coisas meio sinistras lá dentro da minha casa, lá, cara. Pô, nesse Copan, aliás, vocês podiam, né, ficar lá uma semana, imagina. Vocês montam umas câmeras e ficam lá uma semana no edifício tentando monitorar algumas áreas. Seria maneiro, hein? Seria maneiro, não? É difícil, né, cara, de fazer isso. No Copan, realmente nós conseguimos dar uma autorização, assim... Muito Olha, bom. Eu vou dizer, até inédita, cara, pra questão do sobrenatural. Por quê? É difícil um local, cara, vamos dizer, residencial, né? E tem mais de... Se você tem uma ideia, na parte de baixo tem 70 lojas, cara. Tem quantos apartamentos? 1.600? São 1.500, né? 1.600 e... 3, 4 mil, quase 4 mil. 5 mil, chegou a morar 5 mil pessoas lá. Cara, de andares tem 30 e poucos. São 31. Entendeu? Então é muito difícil você conseguir realmente uma autorização pra mostrar que um local tão conhecido é assombrado, né? Você tem uma ideia, eu acho que um dos locais mais conhecidos que vem na sua mente em São Paulo é o quê? É o Joelma? Joelma? O edifício Joelma. Esse também é uma referência de assombração, eu sou meio desligado nessas cara, coisas. Cara, ele é o mais. Mais. Ele é o mais. Mais todo mundo entendeu? Fala. Edifício Joelma. É, onde teve um incêndio no passado, né? Morreu muita gente, entendeu? Mas alguém fala o motivo de ser aquele lugar? Aconteceu alguma coisa ali? Por que que esse lugar, né? Alguém nunca... Alguém tem alguma suposição? Por que é o edifício? Já ouvi... Temos nossas linhas, né, Pedro? Já ouvi teorias, não tô falando que a gente concorda com isso, mas é uma teoria de que esse incêndio é tipo uma morte coletiva, sabe? São pessoas que fizeram algo no passado e, assim, elas estavam todas no mesmo lugar e isso acontece pra realmente tirar elas daqui, sabe? Fazer um arrebatamento, Igual quando falam acidente de ônibus, sabe? Todas aquelas pessoas fizeram alguma coisa, então elas foram... Assim, elas morrem. Caramba, eu não sabia que tinha essa... Tem umas teorias assim. Não sabia que existia essa teoria. Não tô falando que a gente concorda, mas é um ponto.
Entendeu? Tem essa teoria de quando um avião cai cheio de gente é porque todas aquelas pessoas em conjunto têm alguma coisa espiritual meio que ruim. Sim, que lá atrás foram cobrados agora. Então, aí, assim, vai mais na linha do espiritismo, porque daí vai de reencarnação e coisa do tipo, entendeu? Só que o Joelma, ele já é conhecido porque antes do edifício, lá tinha morou uma família... E lá teve um crime muito... Brutal. Muito brutal, que ficou conhecido como o crime do poço, não é isso? Isso. É, crime do poço. Foi o cara matou... Matou a mãe e a irmã, né? Jogou dentro do poço. É. Opa, isso aí... Ou foi o gnomo, ou foi um fantasma. Estranho. Vocês, talvez a presença de vocês tenha, né? Despertado algo? Despertado algo. Peito Ribeiro! E aí... Você tá aqui, do meu lado? Tem alguém do meu lado? Tem alguém do meu lado aqui? Tem alguém do meu lado? Oh. Peito! Estranho que o Yuri tá demorando pra voltar do banheiro, né? Peito Ribeiro, você lembra de mim? Quem é? Tem alguém aqui? Vocês estão ligados que vocês estão perturbando ele, né? Ele tá realmente acreditando no negócio. E o Gleison também. O Gleison tá olhando ali. Eu não sei o que tá. Se tem alguém do meu lado ou não. Ei, Beto, lembra de mim? Ah, não. Lembra de mim, Beto? Caramba, olha, ei, eu tô sentindo, não consigo enxergar direito. Beto, eu voltei do além. Ai, meu Deus do céu. Pode fazer uma pergunta. Olha, você vem cá. Ei, Beto, você sabe minha pergunta? Eu imagino já. Eu imagino o que pode ser. Você tá limpando a bunda, Beto? Legal. Beto, me responda, Beto. Legal. Eu queria só falar duas coisas. É mesmo, cara. Sujo, vamos fazer. Até parece. Eu limpo com a melhor coisa do mundo, que é a água. E esse porco acha que o bom é limpar com papel, pô. Eu vi, a parada mais bruta que Beto, você pode fazer pro seu rabo é limpar um segundo, o cu com papel. Eu vim do inferno pra falar uma coisa pra você. Dentro com sujo, não, pô. Ei, pessoal. Olha, eu queria só avisar pra você que é muito importante você limpar a bunda, não olhar pro sol... E ver Matrix 4 de novo. Ah, você reencarnou só pra encher o saco. Você já viu Matrix 4 de novo? Porque ele morreu? Esse cara tinha morrido? Esse porco morreu. Ele é um fantasma, ei, né? Você já viu Matrix 4, KBC? O que é, Fim? Matrix 4. Assistiu, Fim? O melhor filme de todos os tempos. Realmente ele tá em outro universo mesmo, que é o filme uma bosta. Realmente você tá em outro universo, que o filme é uma bosta, mano. Vocês não limpam a bunda igual o Beto. E olha para o sol, provavelmente. Eu não sei. Por que você não volta pro inferno de onde você veio, hein, ô porco chato? Vocês que instigaram esse porco a aparecer aqui, né? Cara, apareceu do nada, mano. Não, mentira. A presença de vocês que fez esse fantasma desse porco vir pra cá, cara. Posso comunicar com ele ou não? Claro, podemos? Pode falar. Ei, pode falar comigo. Eu tô aqui. Ô, porco. Ei. Por que você voltou? Eu voltei pra... Tá 3 recados. Eu já dei eles, na verdade. Mas você não tem um recado pra dar pra humanidade, porra? Uma coisa pra levantar o astral. Talvez esse ano seja o... Humanidade. Seja o ano de que o mundo vai ser destruído e você conseguiu se manifestar como um fantasma num podcast pra milhões de pessoas e você não tem uma mensagem significativa pra dar pra humanidade um pouco melhor. A minha mensagem é muito simples. Engasgou, mano. Porra. Limpe a bunda, Beto Ribeiro. Ah, que saco. É importante. Isso pode custar a sua vida como custou a minha. Eu acho que ele veio seguido pelo cheiro do seu rabo, cara. Não, mano. Uma leve intenção. É um podcast da família. Olha, o dia que meu cu estiver fedendo, você pode até... Eu já vou ser um espírito mesmo. Não. Beto, qual que é a sua dica pra não limpar a bunda e não ter o cu fedido? Eu não entendo isso. Usa água, ó, porco idiota. Então você usa água em vez de você passar. Agora você não pode usar nada, né mesmo? Porque você tá morto, né? Ainda bem. Aliás, essa é a melhor notícia. Aliás, você foi um dos piores personagens que apareceram aqui nesse programa. Eu nem sei porque eu tô olhando pra cá, porque não tem nada aqui. Tá assustador, mano. Eu tô olhando pra você. Deixa eu só falar uma coisa antes de eu ir embora. Posso falar, Beto? Claro. Em breve,
o pessoal do Benhur vai fazer uma sitcom em homenagem a mim. Ah, mas não vai mesmo. Aí acabou o podcast. Cara, vai debaixo da bunda. Aí acabou. Ei, não. Eu escutei isso no podcast há 2 anos, porque eu fico rondeando os podcasts ainda. Ah. E em breve vocês vão ter novidades. Eu e o Leão Patriota estaremos juntos. E acho que é isso. Limpem a bunda, não olhem pro sol. E se puderem, veja Matrix 4. Tchau! Mano, foi a manifestação aleatória mais louca que eu já vi na minha vida. Estranho que esse porco nunca aparece junto com o Yuri, né? Sempre eles estão em dois lugares diferentes. Nunca. Nunca ao mesmo tempo, no mesmo lugar, né? Esquisito, né? Uau! Porra, achei que esse porco tava morto. Tinha perdeu morrido o porco demoníaco agora há pouco, entendeu? O que ele falou de bom, cara? Mano, a única coisa que eu lembro é do Matrix 4, cara. Não acreditei ele falar do Matrix 4, mano. Meu Deus do céu. É o filme favorito do Bento. Mas não é mesmo. Eu odeio esse filme. É um dos piores filmes que já existiram na face da Terra. E aí, galera? Vamos botar algum aparelho desse pra gente testar? Antes da gente começar... A gente pode só ver umas perguntas e sair pra porque já deu 1h30, né? Acho que vai demorar lá em cima também. Vamos fazer umas perguntas da galera? Cara, na verdade, eu tô sempre amassando esse fio aqui porque... Senão não rola, né? Tem algum mau contato aqui no fio, mas tudo bem. Não, mas relaxa. Mau contato sabe o que é, né? É, isso é verdade, hein? Ó, então vamos para a primeira perguntinha aqui, ó, da galera que está acompanhando a live aí, ó. Estamos agora com 504 espectadores. Show! E 326 likes, então dá like aí, voz galera. No fone, Tony. Não tá indo aí pro fone? É, não vai. Deixa eu ver, peraí, o que tá acontecendo? Mas a gente escuta fora do fone, né? É, ainda bem que tem essa vantagem, né? Sim, mas depois a gente... É, bom, agora eu não sei o que tá acontecendo aqui. Será que aqui é aumentando aqui um pouquinho? Agora sim. Chegou? Maravilhoso. Chegou, melhor. Ó, o Lucas Gomes Kirst mandou nosso número favorito, 666. Hoje não, pessoal. E fala assim, ó. Como diz meu pai quando vê qualquer mínimo efeito especial em algum filme? Olá, começou a mentirada. Ah, o cara deve estar achando que vocês fabricam aquelas coisas, né? O que a gente já tinha falado, né? Porque o barrigado não tava aqui, de verdade. Ah, ou isso. Eu não sei que período que esse cara mandou essa mensagem, né? Mas... Mas mesmo assim, cara, sempre vai ter isso. Não, na verdade, é... Não, mas deixa, tem que ler. Rapidinho, você já viu aquele vídeo que a modelo gravou recentemente, que era capturando um disco, meio que um disco voador? Tu viu esse vídeo? Uma modelo dentro do avião e ela filma tipo assim, ela vai... Eu não lembro, cara. Porra, isso saiu agora, 1 mês atrás, eu acho. O Whindersson Nunes também filmou, né? O Whindersson Nunes, ele filmou numa fazenda que ele tá tendo. Uma filmagem dele. Ah, ele acredita muito nessas coisas também. Então, essa daí, às vezes a filmagem pode ter 100% de prova que não tem adulteração e as pessoas ainda não vão acreditar. Mas foi o que eu te falei agora há pouco na questão da fé, mano. Se a gente não trabalhar... E as pessoas não ter fé, cara, você não faz o trabalho. Não, porque tudo hoje em dia as pessoas, você acha que manipula, tudo é fake. Se um faz, você faz também, entendeu? Então hoje é meio assim. Uhum. É meio assim, o cara faz, então todo mundo faz. Mas aliás... As pessoas têm a mania de pegar um caso e jogar todo mundo no pacote, entendeu? Então... É, mas aliás, a tecnologia vai complicar um pouco, hein? Claro! Daqui pra frente, boa, hein? Boa, é verdade. As pessoas vão poder criar essas manifestações de um jeito que você não vai saber mais se é real ou se não é. Mas, Bento, já criam, Bento. Já criam, vou dar um exemplo. Hoje, até hoje, há centenas de pessoas que falam que o homem não pisou na Lua. Mas não é, irmão? Mas prova que tem. Tem gente que mostra lá, você vê as provas, a bandeira que não tem vento, não sei o quê. As pessoas procuram pelo e ovo e acham, entendeu? E pior que acham. Tem gente que fala que a Terra é plana. É? Não entra nesse meio, pelo amor de Deus. Isso é pior do que não pirocudo. Ele tá brincando, ele tá brincando. Não dá bola pro Pedro, não, ele tá brincando. Mas não tô brincando. Mas não, tô falando. Ele vai dar briga, ele acredita, porra. O negócio da Lua... Porra, vai dar briga isso aí, mano. O que é da Lua? A Lua... Você não acredita que o homem foi pra Lua? Tem umas controvérsias. Ai, tá vendo? Falei pra você não mexer com isso. Vamos falar do gnomo, do pinto do gnomo. Eu acredito que o homem chegou à Lua. Mas eu não sei se aquele, o momento que a gente tem acesso, é o momento real do acontecimento. Eu também acho, porque ali era meio que disputa entre
Estados Unidos e Rússia, né? Então, ali eu acho que pode ter sido uma coisa fabricada só para comprovar o que pode ter acontecido de verdade, com certeza aconteceu, mas que não foi daquele jeito. Aquilo foi só uma coisa para a gente ver e ter a prova acabar. Não, não, eu concordo com você em parte. Não vou falar tudo, porque senão você é um idiota. Fala mesmo, aí, pô. Não, você dá uma mão pro outro, vez, não, não, sai de mão dada, você entrou pelo prédio aí. Pode ser que... A gente, eu já ouvi relatos dos caras muito mais inteligentes que eu, que falaram que... É impossível ser armado, mas mesmo assim... Cara, mas a sua teoria não... Agora, não, mas é brincadeira, uma teoria que eu nunca tinha pensado. É muito boa, mano. Não, é verdade, cara. Será que é? Não, mano, não tô curtindo não, porque, pô, sim, pode ser algo que realmente aconteceu e lá, falo, não tem as imagens, mas vamos dar a fabricada e mostrar. Mas aconteceu, não daquele jeito. É, isso, entendeu? Não aconteceu com aquela captura, com aqueles momentos. Mas o foda também é que falam que o Kubrick que dirigiu, que dirigiu a parada, né? É que na época ele tinha feito a 2001, Odisseia no Espaço, né? Tem tudo isso, entendeu? É. Falam que naquele filme, O Iluminado, tem milhares de pistas que você pode seguir para que o Kubrick põe dentro do filme, que mostra que ele que dirigiu a essa chegada. E a gente vai ver agora o Iluminado inteiro, vamos mostrar todas. Jesus amado, eu já assisti, não tem, cara. Ligação com a questão da Lua? São coisas muito... Número do quarto... Né? Número do quarto, eu não sei, parece que o número do quarto da soma, ele muda, né? Não é no filme, é outro número. Mas parece que aquele número representa a distância entre a Terra e a Lua em alguma quilometragem. Gente, aí, é essa teoria que agora. Ah, por ele isso que eu não quis mais concordar, ele... porque eu sabia que ia chegar nisso, entendeu? Que mais? Ele foi bem, tem um pedaço. Ó, agora. Só pra avisar também que a distância da Terra e da Lua às vezes muda, né? Quanto é que é? Em prática. Em palmos, sabe? Não, mas eu tô dizendo assim, saindo da, em geral, vai, quanto que é? É 264 alguma coisa, será? 264 milhas, mil milhas, sei lá, quilômetros, não sei qual é a... 384.400 quilômetros. É 384, não é? Mas em milhas é quantos? Boa pergunta. Porque eles usam milhas, né? Eles usam milhas, deixa eu ver. Lá. Em milhas. Mas eu não sei o número também que ele mudou, então. 238.900 milhas. É, porque pode ter aumentado a distância também, né? A gente... Vamos ver aqui, tá. Não, vai lá, deixa eu ver aqui. A gente vai provar isso até o fim agora. Esse agora, programa é sobre isso agora. Disputando aí. Bom, então vamos pro outro superchat aqui, enquanto isso. Por favor. Ó, o 5 Eusébio mandou R$10 e pergunta, no mundo dos fantasmas, o sistema é capitalista ou comunista? Pô, pergunta legal, né, cara? Os caras estão animados. Vamos dizer assim, a resposta mais certa é assim, meio a meio. É. Tá certo? Meio é, meio... Cara, sorte que estão dando dinheiro, porque essas perguntas não valem nada, cara. Não, pergunta... É uma pergunta diferente, pô. Nossa. Sabe quando o Gleice tá com sono no carro, daí começa a falar aleatório? Acho que é isso. Ei, Monhard, tá bom? Não. Não tá. Se quiser empurrar pra lá. Então, tem uma sequência... Ó, tem uma sequência. Aqui tá dizendo assim... algumas pessoas acreditam que o filme é uma confissão secreta do cineasta, mas aqui tem um adendo... Tá lá vendo o Guadalupe. Aí tem um adendo... Um adendo na hora, assim, que é tipo... Muitas já acreditam que o filme foi uma confissão secreta do cineasta. Claramente, não. Como é que você sabe isso? Idiota o cara que escreveu isso aqui. Mas vamos analisar as evidências. Uma das cenas mostra o Danny lá, aquele filho com um suéter que está desenhado um foguete, na verdade, com um letreiro. Para mim, agora já é certeza. Do Apollo 11. Mano, né, como certo? É que pode? Ah, o Kubrick mudou o número do quarto, mais mal-assombrado, de 217 para 237, sendo que a distância da Terra da Lua é aproximadamente 237. Se você olhar para o céu do filme, tem uma lua lá, isso aí pode ser alguma coisa também. Não, mas isso aqui, por que o cara mudaria o número? Não serve nada a história. Não, resumindo, o cara não pode ser só fã do espaço, falar, não, gosta, esqueceu de lua. O cara lua. Pode ter errado, sabe? Porra, 237. Verdade, ele fez o filme para futuramente Slipknot fazer Speed Out, tá, certo? Vendo? E eu baseado no filme. Olha lá, o outro lá gostou. Dentro, lá. O clipe do Slipknot lá do Speed Out. Quem que é Slipknot, Gleison? Do Slipknot. Isso aí. Speed Out é baseado no filme. É,
isso que ele fez o filme. Galera, eu vou te falar, as coisas antes em Hollywood, pra você soltar esse tipo de informação, não era igual hoje, né? Às vezes as pessoas tinham que fazer essas coisas meio de escondidas, mesmo como uma espécie de confissão pra tirar alguma coisa do peito, entendeu? Tipo, aí eles botavam várias coisas sub... easter eggs que entregavam vários podres de Hollywood ou várias histórias meio secretas, entendeu? Eu, claro que eu não acredito 100%, mas é estranho um pouco, né? Mas até hoje os diretores fazem isso, eles põem muita coisa ligada da história dele em filmes, mas só que hoje tem esse pessoal aí que procura e acha cada detalhe que você fica impressionado, né, cara? E o C na pedra? Lá na lua, o C. Tem isso? Tem, vai. Vocês estão acabando com a história espacial do... Tem um C numa das pedras? Tem a letra C? Mas que pode ser um... Não, pode ser nada. Isso é uma comprovação. Dizem que o homem não pisou na lua, que tinha uma marca C ali na pedra. Ali. Não tem como ter essa marca. Mas não era uma marca carvada na pedra? Dá pra gente ver esse vídeo da lua aí? Tem, dá pra gente ver? Eu também tô curioso agora, cara. Eu acho que não exista, acho que é da mente dele, mas... Não, sério, põe aí, sem som, vamos ver ele inteiro hoje. Nossa, pô, agora eu fiquei curioso também. Mas sabe porque quando eu vi, já faz, sei lá, uns 15 anos que eu vi isso aí, vamos ver. Então, também é bem filmado demais pra época, talvez, né? Não lembra? É tão bem filmado e tudo tão bem capturado que chega a ser meio estranho. Você fala o Lopes na Lua? É, a filmagem toda, né? É, eles batem muito na tecla naquela hora da bandeira, né? Que não tem vento. Não tem vento, a bandeira ondula. Fica assim. Mas o cara explicou aqui, o Sacani explicou. Eu não me lembro. Mas eu me lembro que ele... Quem que explicou? O Sacani, aquele cara da... Acabou, se ele falou... Ele deu uma desmistificada em todos... Eu bati um ponto, ele já vinha com uma parada... Pegou o exato momento que ele tá fazendo movimento com a mão. Nada. Outra coisa que eu falei, tudo é mal feito, eu tinha falado, né? Parece uns puta papel laminado. Ele falou que aquilo é assim mesmo e tem que ser, porque é um XXYC. Vamos ver esse vídeo aí, vamos ver. Vai ser maneiro ver com os cabeceiros aí. E a gente vai tirar limpo se foi ou não foi hoje. E depois vamos ver alguns dos aparelhos novos também? Vamos, que vocês trouxeram? Eu prefiro falar do Gnome. Vamos ver. Acho que o Tony tá achando ainda, né, Tony? Achando o quê? Ah, ele tá achando o vídeo, né, da coisa, né? É, galera, eu não sei, né? Isso acontece, né? Acontecia. O negócio da lua, né, que eu tava falando. Não que aconteceu, mas esse tipo de força. Tem um filme, aliás, que é com o Al Pacino e com o Robert De Niro. É antigo até, né? Que eles forjam uma guerra, né? Só por... Eles são dois jornalistas, eles começam a inventar uma guerra que não está existindo. E eles inventam dois lugares que não existem. Todo mundo começa a acreditar. E tudo filmado em estúdio. E aí leva o mundo a acreditar nisso. Essas coisas podem acontecer. Que a gente fica muito numa bolha achando que essas coisas não acontecem. Histeria coletiva, né? Você está falando. Às vezes, tem coisas que são. Pô, igual é. Igual aquela cidade na Amazônia, né? Aquela cidade perdida, você tá esquecendo. Abanatá, Ratanabá. É, Ratanabá. Pô, aquilo lá é a maior mentira do mundo. É, isso foi desmistificado. Mas, mentira. É, eu penso... sabia disso, não. É, eu sabia da cidade, mano. É, mas não, aquilo lá vamos não ver. É. Olha o vídeo. O que é isso? É a lua? Eu tô jogando aquele clipe daquele cara que canta, vai separando a imagem. Como é o nome daquela música, mano? Aí, ó. Olha. Cadê o C? Vamos ver se tem. É a última coisa que eu me imaginei. Só um fazer pé, aqui. Né? Uma pegada, talvez. Nossa, não tá chegando nada. Eles já estão no carro, não tem aquilo que sair. Aquilo ali é o Wally. Essa câmera é com a TechPix, não é aquela? É, acho que eu errei, né? Achei que a imagem tava melhor, né? Do. Ó, eu não lembro. Que ó, aí assim, essa, não. Essa imagem. Ah, que é isso aí? É o astronauta. O astronauta vai descer. Quem colocou essa. Ah, essa câmera tá na nave já. É isso? A câmera acoplada, né? Do lado de fora da nave. Ah, sim. A câmera que tem. Isso aí não dá pra identificar o que eu tô vendo aí. Somos uma árvore? A lua? Estranho, né? Acho que é a sombra, né? Uma árvore. É a sombra. Isso é um pé que a gente viu, é. Ah, é. Rola, isso põe aqui nesse. Que isso? Acho que tem uma câmera... Ah, isso é o carro e uma câmera no carro, né? Provavelmente, que ele tá andando. Aí tem esses pulos aí, que esse é o clássico. Clássico, né? Clássico. Um monte de clipe mostra, né? Ó. Olha, a poeira não levantaria assim na lua.
Mentira, não, que eu tô inventando isso aí, tá? Agora começa a achar um monte de coisa. A bandeira. Olha, que porra foi essa? Ah, isso é efeito especial, gente. Eles estão indo embora? Estão soltando um satélite, talvez? Não, são satélites. Ah, é. Não, não, balão na lua, galera. Não, acho que é. Pensei eles chegando aqui na Terra. Acho que já era, né? Balão na lua. Esse vídeo época, aí foi meio... O vídeo foi bem resumido, mas tudo, né? Bem. Não é o vídeo que eu tinha visto, eu acho. Tem umas imagens clássicas que a gente já vê, que a gente nem sabe se é uma imagem remasterizada de algum lugar ou sei lá. É, né? Não dá pra saber. Mas aquele lance do filme que você tá falando da questão da guerra... esse filme, a história do filme é essa? Que eles montaram essa guerra? Tá tendo alguma crise, né, mundial, e aí eles inventam que o mundo precisa de um inimigo comum para mais ou menos ficar menos desunido. Aí eles inventam, fabricam uma guerra fictícia e vão filmando tudo no croma. Era um filme antigo que já brincava com uma tecnologia que eles não tinham, né? Só que não na época, né? Mas agora a gente tá quase lá, né? De ter uma tecnologia dessa que dê pra fazer isso aqui no fundo verde, né? Você põe umas pessoas assim, umas explosões, dá pra você recriar. Esse? Barry Levinson. Tá tem ligado? Um Patino e o Robert De Niro? Dustin Hoffman e Robert De Niro. Falei, caralho, que filme é esse? Dustin Hoffman, Dustin Hoffman. Sabe qual é? Não. Mas vamos pra mais perguntas então, Tonex. E aí. Vamos, mas gente... eu achei aqui uma parte da bandeira aí, ó. Vamos lá. Um outro vídeo aí. Olha aí. Agora achar a bandeira. Caramba. TV Insider, cara, olha. Cara tinha patrocínio da Insider ali, ó. E o cara mijando, olha lá. O cara mijando na lua, cara. Caralho. Ele não anda meio igual o parece? O cara tá com uma pau de selfie. Meio travado, ó. O que esse cara tá fazendo aí, né, cara? Não dá pra só falando aí, ó. Que esse lance da bandeira aí ficar esticada, né? É que ela tem uma varetinha na parte de cima que estica mesmo. Olha lá. Que legal, mano. Eu só quero ver se ela vai ondular. Se ela vai te parecer que o vento tá... Ah, que isso aqui não é um movimento que não teria? Né? Alguém explica. Olha isso aí. Isso aí é estranho, né, galera? O cara explicou o Sacânio, eu não consigo reproduzir o que ele me explicou aqui, vamos mas... Vamos ver o episódio do Sacânio inteiro. Dá moral pro podcast. Caramba. Mas isso é estranho, né? Parece tão... Porra. Mas quem sou eu pra um dizer? É mistério, né, mano? Não, um então, mistério. Aquela hora que ele tá paradão ali, parecia até que tava mijando, falam que tem... Foi o que fala, acho que foi o Sacânio mesmo que falou, que é muito difícil andar ali, né? Quando... Com a gravidade lá embaixo. Então, por isso que... Na verdade, a gravidade é lá em cima, né? Então, por isso que ele não consegue... Eles vão no pulinho mesmo. Porque fazer o passo que a gente faz aqui pra andar, não dá. Na lua, não dá. E a roupa também, né? A roupa... É, pesada. É. E aí, foi ou não foi? Bom, vamos parar de falar de lua, né, galera? Que não tem nada a ver com fantasma. Aliás, é tipo... Mas estão no mundo da lua. Cara. Não, aliás, na verdade, tem uma coisa a ver com fantasma, que era o Iluminados, ó, no meio. Mas não tem nada a ver diretamente. Você tacou a lua no meio e nós voltamos pra lua de novo. Mas foi bom, pô. Foi legal, pô. Agora vocês acreditam que o homem foi pra lua? Ah, eu acredito. Pô. Eu acredito também, sim, cara. Acredito, claro que eu acredito. Dizem que vai voltar de novo pra lá, né, em 2026. Vai voltar? Parece que vai mandar uma... É uma das coisas que eu queria saber. Por que não voltou até agora? Isso também é outra coisa, né? Estranha, né? Estão falando, hein? É porque... Não tem motivo pra isso. Não, mas isso o Sacani também falou, que descobriram a água agora há pouco, né? Não, não só a água. Tem aquele outro negócio de energia, lembra? Que eles falaram que tem na Lua um monte pra minerar césio. Pode crer. Pilha. Não é césio. É um bagulho que eu até trouxe, que eu tinha lido na época. Não é césio o nome? Não é césio. É outro nome. E falam que é muito caro também, não vale a pena. Então agora eles acharam esse bagulho de energia que é super... coisa, pode ser que eles falam. Falou que lá na Lua tem um mineral que é uma fonte de energia que é valiosíssima, que parece que tem muito na Lua. Caramba. Aí sim. Sacou? Foi o cara falou, né? Bom, é que eu não sei aqui, ó. Eu vou esconder o nome do coisa, porque o Luke Chef mandou, 7 mandou 5,50. E meio que deu uma esplanada no cara do gnomo do pirocão aqui, ó. Ele falou, ó, o cara do gnomo pirocão é um cara aqui, SC. E até fala pra chamar ele, que é um dos principais espalhadores da palavra da projeção astral.
Então eu não vou falar o cara nome falou do cara, que né? O cara que ele passou é, ele o nome deu uma esplanada cara. Do nome é, que... Ah, o nome do cara que sofreu esse, ah, essa é, experiência, eu... entendi isso aqui. Não, realmente é... Não, nem é bom conversar com ele primeiro, né? É, realmente ele entende muito essa questão da projeção astral. E isso que ele contou, porque assim, é óbvio que a gente não curte com a cara de ninguém, mas assim, ele contou dando risada, ah, né? Ah, ele contou ele isso. Ele tava curtindo. Ele levou na maciota. Então que as pessoas entendam que a gente contou isso porque ele tava... Mas ele tava zoando. Sim, ele já contou. Se você é o homem que teve uma experiência com o Gnome Pintudo, vem, entre em contato com o Benhur que a gente quer conversar com você. Tá feito. Entre em contato que a gente também quer. Vai lá. Deixa eu ver aqui, o Kevin William R. Prado mandou R$11. Obrigado. E fala assim, ó, boa noite, Bento e Yuri. Mando um salve para meus irmãos, amigos da KBC. Parabéns pelo podcast bem-humorado, direto de Mogi das Cruzes, São Paulo. Contem mais das recentes e tenebrosas investigações. É o Kevin. Lá. É, tamo junto, meu irmão. Chique, mano. Obrigado, viu? Boa. Peraí, galera, deixa eu fazer um xixi rápido. Cuidado, hein? O último que chegou até então, que foi o Kevin de novo, ele fala assim, ó. Falem da investigação na Casa do Mário. Ah, Casa do Mário. A piadinha. Que Mário. Que Mário. Aquele que fala do Mário. Então, na verdade, mano, o Mário ele tem um canal de investigação, né? E o nome do canal dele é. Pode falar, né? O nome do canal dele. Pode falar o que você quiser aqui, cara. Cara, antes de eu falar, eu posso. A gente falou de Gnome Pintudo, pode falar do que quiser. Então daqui não é hora de eu falar o que eu ia falar, porque assim, eu quero rapidinho mandar um beijão pro meu filho Francisco, que ele tá indo dormir. Ele tá assistindo, mano. Ele tá esperando eu mandar esse beijo pra ele. Franciscão, te amo. Tamo junto. Ele tá nervoso lá, minha esposa. Ele tá nervoso, tá puto. E vai, tá assistindo. E vai dormir, né? Vai descansar. Agora ele vai dormir. Quantos anos? Vai dormir. Você vai fazer 6 aninhos, Francisco, mano. Tá, então depois você explica a parte do gnome pra ele. Pô, você viu o cara falando que gnome mandou salve meu filho, mano. Mas tamo junto, cara. É isso aí. Boa noite aí. Tamo junto. Aqui, tamo junto, meu filho. Nossa, é figurinha. Então, na questão do Mário, né? A casa, ele tem um canal de investigação. O canal chama Frente a Frente com o Sobrenatural, né? Ele também faz um trabalho hiper sério. E o que aconteceu com ele, cara, foi bem interessante. Porque, assim, ele também mexe com aquela questão de... Como é que chama? Detectorista de metais. Metal. Ele curte um monte de coisa. Uhum. E ele tava no trabalho dele, que na vizinha cidade Aparecida. E um rapaz chegou lá com um artefato, tipo de artesanato. Parecia assim, uma meio de cara de boi, assim. Um negócio bem esquisitão mesmo. Esquisito. E deu pro Mário, mano. Falou, Mário. Quer pro seu pai? Falou, gostei. Porque assim, o Mário pegou aquele objeto visando fazer de artesanato na fazenda dele, nas roças da família, no sítio, né, mano? Isso. Isso mesmo. Mas assim, cara, foi bem interessante, cara. Esse objeto, o tempo que ficou na casa do Mário, tipo assim, resumindo assim, meio que, cara, vamos dizer que desgraçou mesmo, um monte de coisa, infernizou, mano. Infernizou a vida dele. Não, arrebentou, né? A boca, a vida assim, ele teve uns problemas particulares na família que ele não quis também que a gente falasse lá. Mas fora isso, começou a acontecer manifestações na casa dele. Geladeira queimou, luz da cadeia queimou. Tipo assim, cara, arrebentou com a vida dele mesmo, né? E nós fomos lá, fizemos uma investigação, né? E que, por sinal, teve uma manifestação bem interessante, com essa bolinha de toque. Uhum. Nós pusemos lá em cima do objeto, né? Pedimos pra entidade, né? Pra ela tocar no objeto, pra mostrar pra gente que ela tava presente. Essa bolinha, simplesmente, com a câmera filmando, ela caiu, cara. A câmera pegou de chapa, assim, ela pegou e caiu no chão, entendeu? Então, realmente, havia uma entidade, né, nesse objeto, né? Uhum. Então, depois a gente pegou esse objeto, fomos para uma mata e enterramos ele lá, entendeu? Então, foi uma investigação em duas partes. Mas é interessante que entra no que eu sempre digo, eu até falei na investigação, que as pessoas tomem cuidado, cara, as coisas que levem para dentro de casa. É muito perigoso isso, entendeu? Então, eu sempre falo para os meninos aqui, né? Tipo assim, investigações, nunca a gente pega nada, entendeu? Nenhum objeto. Ah, pô, achei legal uma moeda. Você pode pegar e levar. Mas, tipo assim, se há um espírito materialista, algo na casa é perigoso, ele ia atrás de você. Perturbar você. E querer de volta, né? E acontece. Aquela boneca, né? Do filme. Annabelle. Aliás, aquele casal eles guardavam, né? Milhares de coisas. O casal Warren, que ainda tá falando. Eles guardavam num
Mas eles protegiam, na verdade. É, o lugar totalmente protegido. Sim, eles pegavam para proteger, eles sabiam mais ou menos o que eles estavam fazendo. E vocês foram na casa do Orochinho, não foi? Teve um negócio assim? Cara, foi uma experiência bem, bem doida, cara, né? Nós fomos na casa do Orochinho e semana retrasada nós gravamos com o Lucas Inutilismo. Uhum. Você assistiu ou não? Não vi, mas eu vi que vocês foram. É, gravamos, cara. É. E foi bem interessante, né? É. Ele é louco, demais, a gente sim, boa. Sim, sim. É super gente boa. Ele ficou pelado. Pô. Ele já veio aqui? Cara, já, eu tô achando, na verdade, que... Você quer ver o pelado? Não. Eu tenho a foto ali, depois eu mostro. Quero ver isso. Eu vou te falar assim, eu tô achando que vocês armaram alguma coisa. Na onde? Lá em cima. Tô achando que vocês armaram alguma coisa pra me pegar. E o Yuri fez uma cara que meio que entregou um pouco. Não, eu não sei. Se foi, foi com o Tony, porque eu não tava lá. Cara, nem a gente tá sabendo. Nem a gente tá sabendo. Então fica aí. Então não tem nenhum manequim, nada que vocês botaram na escada, alguma coisa. Tem uma Anitta ali, não tem? É. Não pode falar sobre isso. Não, mano, fica tranquilo que não tem nada, nada armado, Bentola. Fica sujo. Eu achei que... Pode ficar tranquilo. Parecia que eu vi que alguma coisa, eu senti uma distúrbio na força. Sei. Não, não, não. Não, não é tão então, grande. Da próxima vez, chega no horário mais cedinho, que aí você não passa por isso. A gente chegou separado, você estava com o Tony. Entendi, tudo bem, relaxa. Pessoal, vai, mas agora, sério mesmo, esse rapaz do gnomo, né, ele realmente, ele é um... Ele é uma questão do... Ele é foda, esse questão de projeção astral. Nós não vamos falar o nome dele, que não pediu. Mas assim, mano... Se ele vir aqui, cara, vai ser um dos papos mais da hora que vocês vão ter, porque ele entende verdade. Muito. É, eu gostaria de chamar esse cara. Cara, ele tem um só humor, pra esse assunto. Essa parte que ele falou. Eles mandaram, o Marcelo mandou R$5 e falou: chama o dele, que é a história do gnomo pausudo. Ele é projetor astral e amigo do. Que merece Fulana. Muito voltar. Já, é um convidado que já veio no Benhur, ele é amigo. Projeção astral. Cara, ele é bom, mano. Ele é bom, mano. Vocês podem trazer, que é um o cara, papo, cara. Ele faz um trabalho, que a gente tá falando, é hiper sério o trabalho dele. Mas ele tem essa pegada igual a nós de humor. E assim, a gente não sabe separar se realmente foi o humor que aconteceu com ele. Sim. Mas assim, o jeito que ele contou, e a gente tava em outro podcast, pode falar o nome do outro ou não? Pode, pode. Mas tava no Isto Não É Podcast, não foi isso? Isso mesmo. Foi isso. Eu que tô doidão também. Não, foi né? Nele mesmo. Então, e assim, quem puxou essa história foi o outro, foi o... É roster que fala? Vocês são rosters, é isso? Host. Então, é os rosters, né? Qual é o nome dele, mano? Esqueci o nome do nosso amigo lá. É o Felipe. O Felipe. Um abração, Felipe. E ele falou, conta a história do gnomo. Ah, meu irmão, foi só dar o gatinho, cara. Pá, contou. Ele contou perto de mim. Cara, mas ele conta com muito gosto, mano. Esse que é o negócio. Então, pra ele precisa foi entrar em detalhe. Vamos lá. Ele conta muito feliz, então é por isso. Quem não contaria essa história com muito gosto, pois né? Pois é. Eu, pô. Qualquer outra pessoa. Que atira a primeira pedra quem... E o cara que quem não transaria com o gnomo pausou. É mesmo, cara. Interessante, né, mano? Se aparecesse aqui, eu duvido que alguém resistiria. Se ele aparecesse aqui. Oi, galera. Balançando. Todo mundo pau duraço, assim, porra, claro. Com um brilho mágico no pau, vai saber. Tipo o dedo do ET brilhando, cara. Sua cabeça brilhando, mano. Você lembra do ET? O dedão? Lembro. Agora, você imagina uma cabeça acesa. Todo dia, imagina. Você foi a musiquinha. Mas pra isso, você vai ter que treinar a projeção astral, cara. É. Ah, tá. Mas você vai estar, você fala assim, pô, já tô em outro universo. É bom aproveitar o que tem pra aproveitar aqui. Você pode começar com um anão, entendeu? Ah, não, não é a mesma coisa que gnomo, né? Mas você começa nele, entendeu? Não sei, é parecido, talvez. Deve ser o mais próximo. Pedro Henrique mandou 1666 e falou: o rapaz sabe dizer se o gnomo pausudo tem alguma relação com o sapo boqueteiro? Muito obrigado. Você tá vendo como é que as coisas pioram? Quando você acha que não vai piorar, aparece o sapo boqueteiro. Pô, nunca vi falar disso. Sapo boqueteiro, existe, meu irmão. Existe, essa é uma entidade também. É. Poucas pessoas viram esse sapo, mas ele é cruel. Roberto de Souza mandou 666, falou: o filme bacana que o Bento queria se lembrar é Wag the Dog. Em português, se não me engano, seria O Quarto Poder. Acho que eu já vi esse filme. Ah, eu já vi falar desse filme. Eu nunca assisti, esse mas eu vi o trailer. Esse filme não fez cara. Muito sucesso, ele passou meio batido mas na época, muito mas interessante o até. Eu lembrei disso aí, mano. Temos mais superchats, Tonex? Não. Não, vamos... Vamos ver uns aparelhos daqueles? A gente vai daqueles? Fazer o aparelho ou a gente vai investigar lá não, já? Não, vamos ver um daquele. Lá. Não, mas vamos ver um aqui, pode ser? Podemos. Um daquele do som, que eu acho super interessante. Por favor, o Speedbox.
Aí a gente anda e passa pelos lugares e tal. A gente fala o que você quiser, mano. Se vocês quiserem... Esse pra mim é... Esse é muito bizarro. Ele capta, ele seleciona... Na verdade, o espírito, né? Ele seleciona, através das ondas de rádio, umas palavras pra sair, não é isso? Exatamente. Pra ele poder se comunicar, não é? Você tá falando tentando falar que a gente levou aquela vez. Aquele lá é o Spirit Box, né? Esse que a gente vai fazer hoje. É o outro. É um novo, né, que a gente tá usando, entendeu? Então, ele é um software que ele tem, né? A gente gosta de explicar. Ah, agora é um computador. Ele é um programa, né? Ele tem um banco de palavras e fragmentos. Então, o Spirit, ele se comunica por ali com a gente. Cara, eu tava vendo que tem uma disputa pra se criar um supercomputador, né? O Quantum Computador, né? Entre a IBM, Microsoft, Google e a China, né? Uma disputa interna sobre esses cabeções, que é um computador desse tamanho, assim, ó. E ele fica dentro de uma torre, que a torre inteira é só para ficar resfriando esse microcomputador, né? Caramba. E parece que é uma das paradas mais... Enquanto um computador, né? Uau! Tava vendo essa notícia. Ele tava falando por causa do negócio que é num software, né, de programa. Né? Qual que é desse negócio que vocês vão mostrar agora? É um software, entendeu? Mas assim, cara, a gente só ia pedir pra vocês que a gente não pode mostrar. Vocês podem ver, óbvio, mas a gente não pode mostrar o programa, tem problema? Não pode mostrar o programa que vocês estão usando? Que a gente usa, tudo bem, é. Vocês sabem. Vocês podem ver. Claro. É que quem passou pra nós pediu isso, mano. Mas precisa trazer o computador pra cá. Isso, pra chegar do lado. Então é uma coisa exclusiva que só... Se o cara não quer que isso seja divulgado, só vocês têm isso? Mano, eu vou ser honesto com vocês. Não. Tipo assim, tem outros canais, outras pessoas que usam, né? Porque assim, a KBC, nós temos uma política pra evitar essa questão de mano, isso aí é arrumado, papapá. A gente mostra tudo, cara. Não tem os aparelhos nossos, a gente mostra onde comprou. A gente não tem esse negócio. Mas, tipo assim, o Spirit Box, aquele radinho, é muito chiadeiro. Muito, entendeu? Mas assim, cara, sério. Esse, pra mim, não tem pra ele. É? Ele, pra mim, pra conseguir uma comunicação, como eu falei pra vocês, o próprio Felipe já conversou com a gente, né? Uhum. Só que esse outro, vocês vão ver, ele não faz barulho. Ele só sai ali uns fragmentos e as palavras vão se encaixando. Só que ele não tem barulhão, ele é quietinho. Então as pessoas gostaram dele também, entendeu? Mas como foi uma coisa nova, chegou no canal, o pessoal abraçou também, entendeu? Uhum. Então a gente usa os dois na investigação. Tanto o radinho como esse. E o som sai pelo computador, né? Não, cara, isso aí foi um motivo muito de chacota as pessoas da risada de nós. Porque assim, o som a gente passa pra uma caixinha, né, Bluetooth, via Bluetooth. Uhum. Aí tinha muita gente, principalmente no vídeo do Luga, no Tilino, falou assim, caramba, pô, o espírito ele se comunica por uma JBL. Não, porra. É Sim. só ali o receptor, pô. É o som, a caixinha, entendeu? Estão sem piadinha. Ah, tá. Vou deixar o espírito aqui. Ele prefere o JBL, então. O não, aí começou as piadas lá. Eu nem acabei o raciocínio. Já, entendeu? Tá, mano. Se for. E quais as outras coisas que tem? Tem alguma outra? Aquela bola que você falou? As bolinhas, né? Tem a câmera térmica, né? Que a gente tem que estar acoplando o celular. Né? Os medidores de ondas eletromagnéticas, que é o K2, né? Assim, os aparelhos, mano, tem uma que é muito legal também, que é uma câmera trap, que nós chamamos. São aquelas câmeras de trilha, uhum. sabe? Que você deixa ela no local e ela fica ligada. Se passar alguma coisa, algum movimento, ela bate foto, ela filma, entendeu? Então ela é bem bacana também. E tem alguma coisa que vocês estão querendo comprar nova? Temos, cara. Temos um equipamento aí que é, assim, tá sendo a menina dos olhos nossa, esse aparelho, entendeu? Então, tô esperando. Ele é americano, né? E é um aparelho que ele detecta quando alguma coisa passa perto dele. Ele acende uma luz, ele emite uma luz e ele toca uma musiquinha junto, cara. Entendeu? Ele aciona ali, tipo um negocinho ali manual ali, toca uma musiquinha. Coisa sensacional, cara. Quem Mas sabe? Essa musiquinha quer dizer o quê? Mano, eu acho que é só pra dar cagaço no caboclo mesmo, entendeu? Ah. E mostrar que realmente tem algo ali. Vou dar um exemplo pra você. Nós temos um sensor de movimento que a gente pega ele, deixa num quarto qualquer, ele tá apagado lá. Se algo passar perto, ele acende. Então, quer dizer, se nós não tiver nenhuma câmera ali, não a gente tiver em outro cômodo, quer dizer, a gente não vai ver ela acender. Então, eu acredito que essa música já é pra ajudar. Tipo assim, a luz acendeu e a musiquinha toca. Então, a gente vai saber, entendeu? Só que, e a música, ele escolhe, aleatória a música. Vai de lá de longe mesmo, deu? Acho que dá. Tento fazer a comunicação mesmo. Tem que botar perto do microfone, ele vai captar. Pô, pessoal, escutar.
Faz isso aqui, ó. João Paulo? João Paulo. Paulo já começou? João Baldo? O João Paulo, é eu, João Baldo. Falou João Paulo certinho. Boa noite. Fica. Boa noite. Tem alguma presença aqui querendo se comunicar com a gente? É o meu pai? Quê? Falei na hora, né? É o meu pai? Sei lá, perguntei. Vai que ele tá aqui, né? Você tem vontade de comunicar com seu pai? É isso? Se eu tenho? É. Se ele estivesse vivo, não. Mas agora que ele tá morto, talvez. Será que não tem que botar mais no meio do negócio? Não tá muito. Posiciona. Não tá estourado aí, mano? É. Tá de boa? Não, tá. Essa presença que está aqui, você pode se identificar, por gentileza? Pode falar o seu nome para nós? Você pode repetir para mim o que você falou? Você vai me ouvir. Tudo bem, então pode falar. Tô te ouvindo, ó. Aqui por acaso, aqui não foi coisa de teatro, alguma coisa assim não, né? Que eu saiba, não. Por quê? Empurra um pouco pra frente, né? Negócio é todo no negócio de teatro, cara. Você deveria pegar aquele outro. É, pega, levanta o negócio, põe no, né, na tua, no teu negócio. É. É, pode mexer. E aí, fala com a gente aí. Você conhece alguém que tá aqui? Junto com a gente? Pior que eu tinha vontade de falar com meu pai mesmo, né? Por isso que eu perguntei, foi a primeira parada. Seu pai faleceu faz tempo. Uns 5 anos. 5, 6 anos. Você é da onde? Ó, os espíritos aqui presentes, ó. Vários. Vocês querem conversar com alguém aqui, por gentileza? Eu é? Bento? Falou? Falou? Acho que falou bem baixinho, Bento. Pessoal, venham nos comentários. Coloquem embaixo aí, pessoal. E dá. Deixa eu ver. Se eu pegar e segurar aqui, talvez no meu microfone é ruim? Não vou fazer nada, só caixinha? Segurar. Aí, não, pode dar na mão dele, deixa eu ver. Vai lá, vocês perguntam. Não, pode ficar aí. Mano, deixa eu perguntar uma coisa pra você. Caramba, não vou poder perguntar isso ainda. Eu escutei você falar uma palavra que remete a um menino. Foi pra alguém? Mano, eu escutei do nada a palavra moleque, mano. Moleque. Esse moleque, você falou pra alguém? Isto. Então, por gentileza, qual o seu nome?
O seu? Não, mano. Meu. Repete pra mim. Caramba, o seu, Ivan? Seu nome do pai do Bento é João. Mano, peraí. Pra mim dizer, peraí. É, o nome do meu pai é João. Olha, nós não sabemos ao certo quem tá comunicando. A sua ligação é com quem aqui? Oh. Oh. Pode falar. É ele. Eu sou ele, né? Ele falou. Foi isso? Mano. Isso. Olha, essa comunicação, quero deixar bem claro, não é um afronte, tá? Nós estamos dispostos a conversar com vocês, os meninos também, tá bom? Só precisamos saber certinho se você tem ligação com um de nós ou com o prédio. Você tem uma mensagem? Tem alguém aqui em especial que você... É filho. Quê? É filho. Tem alguém especial que você queira falar alguma coisa pra ele? Se tiver alguém, você fala o nome. Pode ser qualquer um de nós aqui. Mano... Eu vou falar uma coisa toma, aqui. Toma, galera, que pega. Eu sempre... De repente você... Não sei lá. Aí, ó. Isso que eu ia falar aqui. Essa voz que falou, meu filho, eu vou dizer bem claro pra vocês, cara. É bem parecido com a voz da minha mãe. Você reconheceu a voz? Reconheci. Bem parecido com a voz da minha mãe. Quem que é essa mulher que tá falando aqui agora, por gentileza? Gisele? Você... Não. Carmen. Eu acho que você não é a mãe do Gleison, não. Esse lugar aqui é um bom lugar pra gente trabalhar. Bom estúdios. Ó, os meninos, eles querem saber se há algum espírito aqui no prédio. Ben-Hur. Ben-Hur? Acho que falou mesmo certinho. Falou Ben-Hur. Falou? Falou. Por que você falou Ben-Hur? Você conhece os dois aqui? Algum de nós, algum apresentador aqui, ou alguma pessoa que trabalha aqui, tá com alguma coisa espiritual ruim, presa ou nele, ou alguma coisa assim? Tem alguma coisa estranha com algum de nós aqui, nesse ambiente, tem algum espírito atrelado a algum de nós que está nesse estúdio agora, nesse momento? Você já viu? O que que ele falou, mano? Você já viu? Mano, falou mortos. O que acontece?
Seja mais um pouquinho específico, por gentileza. O que, que você está querendo dizer para eles? Você conhece o Yuri e o Bento? Tá, você conhece. Então diz a mensagem para eles. E o que, mano? Você tá entendendo aí, Tony? Algum de nós aqui corre algum perigo iminente? Eu quê? Segura um pouquinho, vai. Eu vou tentar falar, que de repente você escuta melhor. É. Será que o espírito de algum dos nossos pais, que ambos não estão mais aqui, né? Tá por aí presente, meu pai, ou do pai do Yuri. Ó, o seguinte, ó. O Bento, nós estamos aqui vendo que ele tá querendo comunicar com o pai dele. Tem alguma pessoa ligada ao Bento nesse momento aqui? Ó, eu preciso que esse espírito que está aqui se concentre nesse aparelho. É, ele falou do pai dele. Falou pai? Falou. Josué. É isso aí. Vocês conhecem algum seu José, Josué? João. Não falou. João não falou. Falou Josué ou José? José não é teu pai? Não é isso. Não. Repete esse nome pra mim, por gentileza. Ó, tá parecendo que tem duas linhas aqui de conversa. Você vê que a mulher que tava, uhum. Ela, ela não falou mais. Não, mas ela saiu fora. Dá um recado aqui pros meninos. Você pode se identificar, fica bem mais fácil a gente saber quem é e dar uma direção para quem você quer dar o recado. De novo, cara. Josué ou José, não sei, mano. Que daí assim a gente vai saber melhor para quem é o recado que você quer dar. Por que você tá aqui ainda? Alguém te chamou pra cá? Repete pra mim. Eu tô ainda? É, eu tô ainda, talvez, né? Faz assim, ó. Fala o nome da pessoa que você quer conversar com ela. Yuri, não foi? Mano, acho que foi. Eu entendi triste. Não, Yuri? Entendi, Yuri. Ah, então pode ser. É. Repete pra mim o nome que você falou. Não quer fazer a investigação? Que isso aí, mano? Eu acho que na investigação pode ser. Ó, eu tô entendendo. Eu acho que tem alguma pessoa aqui que tá fechando essa comunicação, correto? Você quer que alguém saia daqui de dentro? Terras. Tô brincando. Vamos
voz estranha. Quem que tá te incomodando aqui dentro? Quem? Porque você pode se comunicar com a gente, viu? Aqui não tem ninguém tirando sarro. As pessoas estão querendo comunicar com você. Nós podemos te ajudar aqui no final. Não precisa ter medo também, não. Pode chegar aqui tranquilamente, tá? Aí você pode falar o que você quiser. Se quiser ser alguém, se retire-se daqui, diga o nome. Só falar, simplesmente. Bento? Bento Ribeiro? Parece que eu ouvi, mano. Tô sentindo que você tá um pouco triste com algo. O que que tá acontecendo? Repete pra mim. E é importante. Você quer dar uma mensagem importante? Pode falar. Fico com Deus. Não, entendi, ele morreu, mano. Morreu. É. Ó, você não tem ligação com eles. Então, quem que é você? Por que que você tá aqui? Lembra que eu falei com a pô, negócio de Josué, José? Falei, tá falando esse nome toda hora, mano. Você trabalhou aqui, é isso? O que que aconteceu com você? Me conta, o que que aconteceu com você? Falou, Yuri. Você morreu nesse prédio? Você tá tentando dizer que o Yuri assassinou você? Para, cara. Yuri, pela primeira vez eu escutei seu nome. Você quer falar com ele? Falei na hora, mano. Você quer falar com o Yuri? Sim, senhor. Então pode falar. Pergunta da entidade que você é, ou o espírito que você viu. Eu não quero saber desse espírito. Mano, eu acho que... Você não falou assim que acompanha ele? Eu acompanho você? Você seguiu alguém até aqui? Pode falar. Então, se você não seguiu nenhum de nós, você é do prédio. Há quanto tempo você está aqui? Você é algo mais antigo que esse prédio aqui ou não? Eu ouvi, eu sim, hein? Eu sim? Então tá. O que que tá te prendendo aqui? O que que você tá achando desse programa aqui?
Legal? Legal? É o melhor podcast. Então, se você tá elogiando eles, qual é a sua ligação com eles? Você quer dar uma dica pra eles trazerem alguém aqui? Pô, agora eu ouvi o nome dele inteiro, Bento Ribeiro. Então, se você acha legal, dá uma dica pra eles. Quem que eles têm que convidar pra vir aqui? Tantos. Você tem alguém que você queira chamar, hein? Assim, tem muita vontade de... Não, mas não fala, não, não fala, não. Tem alguém... Não, não fala. Mas tem alguém em mente que vocês querem, assim, trazer? Ó, nem falei. Tem alguém que vocês querem... Mas não fala quem que é. Vocês têm um, assim... Deixa eu escrever, então, velho. A gente não é divino, não, viu, irmão? É só pra... Só ficar tranquilo, que nós não vamos dar de louco, não. É isso? Quê? É esse que ele escreveu? É. Não, não vi. Eu tô perguntando. Agora, se você ouvir, seria você fala. Seria o que a gente queria, né? É. Tem uma pessoa que eles querem trazer aqui. É ela mesmo que tem que vir? Mas ele falou um nome, mano. Não sei o que é. Repete pra mim. Eles vão conseguir trazer essa pessoa? Se eles vão conseguir, fala o nome dela pra mim. Ó, nós estamos finalizando aqui. O que ele falou, mano? A gente vai conseguir trazer essa pessoa para cá, para o programa? Repete para mim. Não. Eu vou. Mas tá por que não? Tô escutando. Prestando atenção. Pô, falou que não. Vai conseguir trazer. Mas eu por que... hora. Por não. Hora. Falou que não e falou por hora. Quem sabe em breve. Foi isso? Pô, foi muito nítido pra mim que falou isso, cara. Então, mas se você tá falando quem sabe em breve, fala o nome dele. Caralho, esse nome aí falou umas três vezes, não sei o que, que é. Acho, mano, que é o nome dele, cara. Juro por Deus, acho que é Bento Ribeiro que fala aí. É, galera, eu sei que parece que eu tô meio fora do programa uns dias, mas eu vou voltar em breve. Quem que é a pessoa que vocês falaram? Vocês queriam que trouxesse? Nada, tinha duas pessoas, né, que a gente queria trazer. O Porchat, a Tatá. Tinha falado, na verdade, dessa vez, a Tatá. Mano, olha, eu vou falar pra você. Eu vou dizer que eu acredito que eu escutei esses dois nomes. Ainda tem que ver alguém legendar, mano. Tem que ler certinho e legendar. Então vamos conseguir fazer essa... Vamos fazer a... Essa aventura aí pelo prédio, pouco? Vamos embora. Como que vai funcionar isso, aliás? Celular, igual foi o link. Ah, igual, mas aí vai direto? Não vai quebrar a transmissão? Não. Esperamos que não. Vamos torcer para que... Então é só a gente levantar aí, ou não? Tem que ter alguma preparação. Vem cá, ó, Terras, com o link. Então, dá uns 3 minutinhos só pra gente arrumar os equipamentos ali. Né? Claro, então vai lá, vai lá. Pode ir se arrumando já, então. Passar maquiagem, pá. É. Opa! Caramba, por que, cara? Por que, cara? Isso tá sempre assim, né? E aí, vamos ver Guardiões da Galáxia? Deixa eu escutar esses dois nomes, cara. Hoje? Hoje já estreou, já? Não sei. Não sei quando é que estranho. E aí, galera, né? Queria saber se a gente tava aqui meio... assombrado, né? Talvez, né?
Vai que, né? Só não sei o que fazer depois disso, né? Depois você descobre isso, fodeu, né? Não, a gente não descobriu nada. Não, mas vamos dizer assim, descobriu. Aí, aí. Não tem nada pra fazer. O que? Pediu uma autorização Vaticano fazendo. Ué, por que não? Porque isso ninguém faz. Não tem WhatsApp do Vaticano? Essa galera deve fazer essas... Deve fazer milhares de exorcismos o tempo inteiro. Mas eu vi um documentário que é o verdadeiro diretor do exorcista. Ele vai pra Itália, né? Acompanhar exorcismos de verdade. E aí ele acompanha o exorcismo de uma mulher, né? Que parece bem... O que é o diretor do exorcista? É. Ele vai até... Friedkin. É, isso. Tinha na Netflix esse documentário, eu não lembro o nome. Mas aí ele acompanha o exorcismo real, só que um exorcismo dura dias, né? Às vezes. Dias, meses... Se a gente tiver um fantasma aí, não. Se a gente tiver um fantasma, não, não é uma boa coisa. A gente vai ficar com medo de vir pra cá. Eu ainda tô achando que você montou um fantasma lá. Cara, assim, eu cheguei, juro pra você, eu cheguei depois dele. Aí, Yuri, você pode ter pedido pra alguém fazer. Poderia, mas eu não pedi. Confia em mim, mano. Confia em mim que não tem, não. Tô achando que vai ter um... Cara, ó, eu juro. Vé, não que fui eu que plantei, cara, de verdade. É. Eu não me assusto tão fácil, não, na verdade. Tudo pra bem, assustar, mas fã, né? Eu não fiz nada, mas fã, se, caso a gente ver, que você não acha estranho? Se tiver um fantasma aqui? É. Eu vou achar natural num prédio tão grande, né? É. Eu já vou avisar, se eu ver um fantasma hoje, eu vou pegar no pinto desse fantasma, falar esse pintão de fantasma aí, pra ver se quebra o clima. E galera, se liga aqui, ó, o Gnomo Pirocudo mandou 5,50. Mas já? E fala, Bento, hoje à noite tem, hein? Ai, que merda, hein? Caramba, hein, galera? Será que isso vai dar certo, hein? Tava tentando falar com os nossos pais aí. É, não sei se é melhor. Eu não fiquei muito confortável quando você ficou fazendo isso. Ah, desculpa, cara, mas assim, não, o meu bem. Também não tá não, aqui. Não sei, tudo bem. Somos nós dois, vai. Vai que, né? Sei lá. Tá, mas sei lá, né? Vai que eles têm um recado pra dar pra gente. Mesmo, não precisa ser assombroso, mas um recado maneiro, tipo... Só que vai em frente, é isso mesmo. É. Vai que... Tá rolando aí o link ao vivo pra gente testar? Põe aí, Terras, pra gente ver. Vamos lá. Vamos lá, estão se vestindo ali, ó. Não sei se dá pra ver já, dá pra ver? Tá meio estourado aí. Estamos aqui, ó. É, tá bem estouradinho. Isso já dá um tom hiper fantasmagórico pra coisa. Aí. Esse é o 14. Filma eles, né? Porque a gente tá aqui. Filma eles. Mas a gente não vai junto? A gente vai junto, né? Estão se montando, né? Ah, eles estão se montando. Vamos lá acompanhar, então? Vamos. Eu quero apertar um cigarro também. E aí, pessoal, tudo bom? Começar esse caso aí da ON. Espero que não seja nada, porque a gente trabalha aqui 3 vezes por semana, né, Rafa? Vocês já botaram uma roupa, né? É. Uniforme. Deu um colete pra gente, vocês tomam um tiro do fantasma, né? Vamos ver. Animado aí, Tony? Animadaço. Vamos ver se tá certo. Você viu um fantasma vai chamar a polícia pra gente? A polícia tá adianta, né? A polícia é o fantasma deles, né? É, eles são. Tem um familiar? Já estão aqui, já. Não tem um familiar que gostaria de contatar? Ah, um monte, né? Já se foi, talvez? Um monte. Quem não, né? Vai saber, né? Eu quem não quero contatar com ninguém que já se foi, não. Não? Ninguém foi sem se despedir, assim? Sim, né? Mas ao mesmo tempo, né? Sei lá. Um avô. O cara tá resolvido já. Um tio, um irmão que você perdeu, uma irmã. Não, mas é que tem... Eu tenho um tio que eu nunca contei essa história, ó. Olha essa história que doideira. Manda. Mas meu pai, minha mãe... Tá bom, hein? Eu tenho um tio que eu nunca conheci. Que, aliás, eu até esqueci o nome, olha, desse tio. Mas olha essa história, cara. Pega o áudio aí? Pega, tá. É uma história triste, né? Na verdade. Mas minha mãe... Quer contar quando... fumando? Pra aproveitar? Ah, o tempo? É. Vamos. Fala. Mas essa história é verídica.
tio que eu nunca conhecia. Que quando minha mãe tava fazendo um piquenique, cara, com toda a família, né? Esse tio meu... Ah, tio Antônio. Tio Antônio? Acho que era Antônio. Ele tava brincando com essa outra criança e a criança pegou um rifle de caça e deu um tiro na cabeça desse meu tio. Tu acredita? Ele morreu na hora. Quantos anos ele tinha? Faixa de 10, 9, um troço desse. E assim, minha mãe contava essa história, né? Que tinha esse tio nosso. Fico imaginando a própria criança, né? Nossa, a situação era tipo um piquenique ao ar livre e o garoto deu um tiro sem querer na cabeça desse meu tio, que eu nunca... Não sei se tá falando do Antônio, mas sei lá, eu lembrei desse episódio aí, que é bem intenso, né? Mas... É, bom, eu achei que vocês tinham montado alguma coisa aí, eu mas... realmente não montei. Tudo não. Bem, eu não ia falar se eu tivesse montado, mas eu realmente não montei. O Rafa tá de prova disso. Os caras não estão pra brincadeira não, hein? É um simples iPhone, né? Caramba, hein? A gente podia fazer umas transmissões mais soltas assim, ó. É, vamos fazer. Né? Um restaurante. Tinha um quadro que eu tinha vontade de fazer que a gente só precisa de um patrocínio maneiro, que é Bento e Yuri experimentam comidas novas por São Paulo. É, juro, porra. Você bolou essa hoje? Hã? Bolou hoje? Eu já tinha isso, né? A gente falou já disso? Não sei. Mas seria maneiro, a gente ia num lugar... Tô dentro, se alguém quiser fazer esse quadro aí, e tô a dentro. Gente fazia o podcast, um mini, um pocketcast. Pocketcast, hein? Nossa, você apontou pro pau dele, mas a cabeça dele escondeu, né? Essa foto aqui. Um pocketcast que vamos. A gente vai... Talvez só de pizza, isso seria maneiro, hein? Só todas pizza. As pizzas todas de São as Paulo. Pizzas, o nosso desafio é experimentar todas as pizzas pizza de São Paulo. Paulo e definir pra vocês... As três eu adoro melhores, pizza, cara. Três melhores pizzas, tá. Pizzas de São Paulo. Mas no nível, né? Primeiro, segundo, terceiro mesmo. Não só três jogados. Não, a gente vai fazer uma maratona pelas pizzarias de São Paulo, certo? Em um dia a gente pode cobrir umas 5, 6 pizzarias. É, acredito que sim. Né? Engordar 800 quilos. Vamos fazer um por semana, né? É óbvio, né? Falei isso, mas depois da primeira pizza acabou, né? É. E aí, estão curtindo esse programa aí, de galera? Estão acompanhando aí com a gente? Vamos ver como está o pessoal lá. Não, espera aí. Eu já estou no esquema já. Já estou no esquema. Vamos? Vamos embora. Vamos lá, galera. Caiu, opa, caiu. Vamos começar aí a caça do Sobrenatural no A1 Estúdio, certo, KBC? Vambora, Chico. Certeza. Vamos lá? Ó, tem o fantasma fumante ali. Vamos? Vocês querem filmando? Vocês querem filmando? Quer que a gente vá? É, quer que eu vou filmar? Tanto faz, eu vou, eu sou câmera mesmo. Tô com a luz aqui. Então, galera, a gente vai fazer uma investigação, né? Vocês têm lanterna? Tá aí, né? Aqui, ó. Tenho também, velho. Vamos fazer só uma varredura, né? Pelo ambiente informal. Vamos ver no que tá. O lugar é grande aqui, hein? Vamos começar subindo aqui, se desligando. Então, a gente, cara, vamos lá, onde tem que ir? Onde tem que ir? Eles conhecendo já o espaço, sabe? Primeiro andar lá. Você vai também ou não? Vamos. Ô, Yuri. Yuri Bento, então é o seguinte, vamos supor. A investigação, a cabeça começa, a gente consiste começar com os medidores eletromagnéticos. Tá. Né, que é o K2, né? Só que assim, eu acredito que, óbvio, o prédio, ele é energizado. Então, ó, aqui, meio que o K2 pode ficar meio obsoleto, ó. Vendo?
Como funciona, Cadu? Então, assim, segundo a parapsicologia, alguns parapsicólogos, o espírito tem uma energia, entendeu? Então, ó, ele está detectando aqui, mas assim, o prédio é energizado, então praticamente aqui vai ficar difícil de conseguir o resultado por ele. Para a gente usar ele nas casas, tem que estar tudo desligado, desligar o disjuntor, entendeu? Então, entendi. A gente pode ir para mostrando. Tá. Vamos ver se ele... Se ele... Aqui, ó, vamos dar um exemplo, ó, deixa eu ver aqui. Ó. Então, celular também, celulares também, ele detecta. Pode ser nada de energia, entendeu? Tá. Então, a gente vai subindo para ver se dá um pico mais alto, a gente dá uma concentrada ali. Tá. Então, vamos subir? Você quer ir na frente? Como é que a gente pega? Vamos subir. Olha pra você. Aquele do som, a gente não tem que ligar aquela caixinha, não? Trazer a caixinha? Não. Espera um pouquinho, né? Ela tá aqui, a gente vai passar pra uma varredura. Quer ver, ó? Quer ver, só um minutinho, quer ver? Ajuda aí, ô Pedro, pega a voz aí. Quer ver? Vamos fazer só um teste aqui, só um minutinho, quer ver? Pode dar duas. Nunca fiquei aqui nesse estúdio andando de noite, cara. Fica à vontade, ó, para chegar aqui perto da gente, ó. Se você puder, toca nessas bolinhas para mim, ó. É um jeito que você pode usar para demonstrar para os meninos aqui que você realmente está aqui com a gente. Pode ser? É bem bizarro, né? De qualquer jeito. Esse é um bolinho aqui, ó. Tem que pôr bolinhas, equipamentos. Oi? Eu preciso autorizar. Que por gentileza, que ela pode chegar e tocar nas bolinhas, qualquer uma delas. Cara, eu escutei um barulho, mas pelo jeito foi só eu. Entendeu? Ó, João. Opa, muito obrigado.
vocês presentes. Caiu o sinal aqui, mas a gente já vai restabelecê-lo. A gente está restabelecendo o sinal, galera. Aguenta aí. Vamos aguardar mais um pouquinho e logo a gente já vai restabelecer o sinal e continuar a transmissão. Esse aqui. Estabelecemos a conexão, vamos ver se tá tudo certinho, galera. E aí? Deu certo? Foi. Deu certo? Deu. Aí na sessão de speedbox, a gente depois legendava, mano. Legendava pra ele, pode ser. Foi, voltou? Voltou. Tá pelo 4G agora. Daí. O, faz isso? Cara, eu acho, sinceridade mesmo, ele comunicou aqui, ele manifestou aqui, eu fazendo uma sessão de speedbox aqui, mano. Sim. Aqui mesmo. Eu acho, cara, que ele tá aqui, ó. Deixa eu. Quer que eu pegue outra câmera lá, irmão? Oi? Quer que eu pegue outra câmera lá? Tem que perguntar pro Yuri. Pode, Yuri? O quê? Filmar a sessão de speedbox depois pra gente legendar ela? Pode, lógico. Hã? Oh, é claro. Então pega lá, João. Pega lá. A lanterna vai apagar, fica no escuro. Deixa que eu vou, deixa que eu vou. É mais fácil, João. Vai adiantando no speedbox. Que é isso? É. Ah, ó. É. Não, mas olha aqui, faz um ladinho aqui, mano. Sim. Ah, tá. Ah, beleza, fechou. Tá. Fechou. Beleza, fechou. A gente já explicou, né? A gente já explicou, mas assim, não precisa nada falar de novo. Isso, explica pro pessoal. Ela, um sensor de toque. Pelo nela, ela vai acender. Já, entendeu? Ela pode testar. Tem que relar na bolinha, pra bolinha. Eu só encostei ela já. Isso. Ela é bem sensível pra isso mesmo. É, você pode passar a mão por cima, não é um sensor, então só tem mesmo. Sim, relar sim. Nela. Não é de presença, de toque. Então, o espírito, se ele estiver relando nela, ou, por exemplo, se estivesse numa cadeira e estivesse sentado na cadeira, vai acender. Uhum. Vai tendo esse conflito. Né? É, meus amigos. Ó, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui de pertinho. Que eu vou perceber também. E ela não acendeu mais.
pensador durante a comunicação. E tem a outro lá então, também. Ele tá numa sintonia com a gente, né, que a gente fala e ele responde. Isso é legal. Mostra que pode, muita coisa pode acontecer. Ele tá com muito medo. Pedro, pega aí, Pedro. Tá. Pega o celular, Pedro. Tá. Ah, tá. Vou ficar atrás seu por causa da luz. Joe, então pega você o celular e eu fico com a câmera. Acho que é melhor. Porque se a luz vai, que vai depender muito da sua luz. É, vai depender da luz mesmo. E até agora, o que vocês acharam? Do quê? Dessa situação aqui. Ué, achei que foi vacilo ter acabado o G, né? Mas pegou, vocês pegaram o aluno. Na hora quebrou um pouco, né? Que tava rolando mais um pouco. Mas tudo bem, acontece. Ah, mas a porta da experiência sua também, pô. Cara, pro espírito isso não mudou em nada, entendeu? Só pra gente. Então, mesmo. Olha, cara, assim, sinceridade mesmo. A gente faz muito pra demonstrar o trabalho. Mas vocês estão com a mente bem legal, que é difícil, cara. Um monte de gente se manifestar. Sempre tem um que tá meio assim de feira, cara. Difícil. Você tá aí ainda? Tem alguém aqui com a gente? Se tiver, não tem problema nenhum, não. Pode se manifestar. Da forma que você achar melhor. Pode ser tocando na bolinha. Tem uma aqui em cima do balcão. Tem uma outra ali no chão. Ela fica abaixo, né? Tem que ficar do lado. Fica do lado, pessoal, escutar a caixinha. É o de cima ou de baixo, Luiz? No speedbox. É o de baixo. O YouTube vai ali. Bota aqui, ó. É, doideira, né? Então, não importa o que a gente fizer, não, isso não afeta a comunicação com o espírito. Como assim? Se a gente fizer piada, se a gente correr... Ah, isso sim. Não, isso sim. Não gosto não. Ah, entendi. É difícil, cara. Mas é o que eu tô falando. Até que a vibe tá boa, mano. Tá saindo. Ele tá... Bem querendo se manifestar. Vamos lá, então. Vamos mandar um certo. Mas tá muito baixinho, mano. Tá. Aqui tem da outra. Aqui tem da outra. Vamos pra mim. Acho que eu nunca vim aqui. Temos estúdio. Eu falei no escuro aqui. Pedro, por favor. Tá. Ó. Daí eu pego, Du. Tem um estúdio aqui também, ô Yuri. Se quiser dar uma entrada nele antes pra nós subir lá em cima. O estúdio. Ó, pessoal. Deixa eu ajudar ele aqui. Se tiver alguma presença, quiser mexer ele, aquele objeto que está em cima ali, pode mexer também, pode andar, fazer um barulho. Vocês puseram uma linha ali? Não. É bom. Pô, mano, fica legal, mano. Tem duas aqui, ó. Olha que silêncio gostoso que foi aqui, ó. Tenso, hein, galera? Tenso, hein? Caramba, hein? João, o que você ouviu? Isso é uma voz aqui, mano. Isso é uma voz? Eu escutei um negócio assim. Mais ou menos isso. Pessoal, comenta aqui na live se vocês ouviram também uma voz. Acho que uma voz de mulher, mano, feminino. Galera, vamos pegar leve, porque o Yuri tava com muito medo. Não sei se tem gente conversando.
Apaga o dragão aqui, apaga. Eu só tô no escuro agora. Ó, eu escutei uma voz parecida uma mulher aí no fundo, ó. Não é uma fronte. Toca nessa bolinha pra mim, ó, pra eu saber que você tá na minha frente. Pode ser? Você quer ajuda? Falou que com certeza. Fala o seu nome pra mim. Cara, falou. Só não entendi. Mas falou sim. O que, que você está fazendo aqui ainda? Amarrada? Foi você que tocou na bolinha no balcão ali atrás? Que falou meio palavrão, né? Ó, nós estamos aqui conhecendo os corredores, ó. A gente não sabe a história tanto do prédio quanto do passado do prédio. Bem-vindo. Então me diz, o que aconteceu com você aqui? Podemos chegar até ali na frente? É a mulher, mano. É sim. Tá, vamos chegando aqui na frente então, tá bom? Ó, só pensa. O que é aqui? Só vou pedir pra você. Guia a gente até onde você tá. Vou fazer uma pergunta pra vocês. As paredes aqui costumam estralar tanto assim? É tudo dragão. Hã? É tudo dragão. Pô, né? Não. Deixa eu estranho. Vai deixar o dentro, João? Chegando aqui, ó. É intenção minha ou foi você que entrou aqui dentro? Ó, peraí, só a bolinha que apagou, tá, João? Certo, mano. Ó, apagada. Tive a impressão de ver alguém entrando aqui. Chega aqui perto, mano. Ah, falou baixinho, mano. Eu não deixo. Eu tô com a impressão que você trabalhou nesse prédio. Ó, tem uma cozinha aqui, tem um balcão lá atrás. Você acendeu a bolinha do balcão. Quer acender essa bolinha dentro da cozinha pra mim? Pare? Ah, gritou duas vezes aqui. Ai, cara. Tô aqui. Na onde? Aonde que você tá? Ó, as bolinhas você pode redirecionar a gente, ó. Se você trabalhou aqui, qual a função você fazia aqui? Essa luz, ó, você não me olha aí. A bolinha... Então, eu tô olhando... Mano, a bolinha tava acesa, cara. Ela
ela acendeu? Mano, deu um reflexo, não deu? Tava piscando. Tava piscando. De frente, mano. Não, mas acho eu não sei se ela não tinha apagado. Eu acho que ela demorou pra apagar, mano. Demorou pra apagar. Fala pra acender. Mas, gente, essa bolinha faz tempo que o Pedro é, já faz tempo. Não, não, faz não, ele acabou de colocar lá. Ficou quase um minuto acesa. Que isso, gente? O Pedro tá aqui fora faz tempo, pai. Ela de novo. Quer que eu pago a lanterna? Ah, não. Ou tem alguém cantando. Olha, você já sabe como funcionam as bolinhas, né? Então, por gentileza, se você tiver aqui na cozinha, acende a bolinha aqui. Se tiver ali, você pode acender a de lá. Não tem problema nenhum. Ó, o nosso intuito aqui não é ficar pedindo pra você tocar nas bolinhas. Nós podemos te ajudar. Mas pra isso, você precisa querer ser ajudado. E aquele estúdio grande? Quer ir lá? Quer ir lá? Acho que vai fazer uma arena fechada. Fica lá, não pode. Ah, não pode, cara. Como é que a gente pode? Que é andar inteiro de vocês. Faz o um favor pra nós, ó. Se comunica aqui comigo. Hã? Fala novamente seu nome. Vamos lá, não precisa ter medo, não. Aqui comigo aqui você pode falar o que você quer. Se você quer um pedido de ajuda. Peraí, Grace. A gente pode te ajudar no que você quiser. Tem essas corredores aqui. Ele sai do que lá? Escutou isso? Não. Vai até lá? Não. Sério? Deu um estalo forte? Não sei se foi no relógio aí, não foi isso? Não foi isso. Socorro? Não tem uma mulher gritando aí, mano. Você tá pedindo socorro? Na onde que você tá? Vou aí socorrer você. Fala pra mim, não, onde que é? Aconteceu alguma coisa com você no passado aqui? Ele tô seu nome. Bento? Meu nome. Vamos entrar nesse corredor aí. Vamos? Não sei se quer puxar parado aqui. Vamos. Ó, dá pra ir, João? Dá. A gente vai passando. Aonde você quiser que a gente pare, você fala, tá bom? Nossa, esse ambiente é muito assustador. É muito sinistro, né, irmão? É. Talvez de dia seja mais. Primeiramente, estou deixando bem claro para você que nós estamos aqui com todo o respeito. Não estamos afrontando vocês. Eu acredito que vai. Viu, escutou? Que jogo? Falou Bento? Bento. Bento! Acredito que não tenha só um aqui. Pode fazer comunicação, Bento. Quem é que quer falar comigo? Tem alguém querendo falar comigo? Mas é uma mulher, né? Não. Não, falou não sei o que lá, tio. Não sei. Não sei. Quem é que quer falar com o Bento? Repete aí, faz favor.
Não. Tem alguma mensagem que eu precise ouvir? Não, eu não sei o que cabia. Vê, espera aí. Dá tempo, né? Aqui é os camarins, né? Quer entrar no camarim pra ver? Tem alguém querendo se comunicar com a gente? Eu, Yuri, Tony. Pode fazer algum barulho, mexer alguma coisa, mas não tocar na gente. Você reconhece esse local aqui? Você não precisa ter medo nem vergonha. Aqui é seu lugar. Já viu alguma coisa estranha aqui, Rafa? Tem que ficar aí sozinho? Esse local aqui, ele é seu. Você tem toda a liberdade de fazer. Tudo bem. Tudo bem, pode fazer o que você quiser. Quer tocar em alguma coisa? Pode, fique à vontade. Oi, João. Só que eu acho mais fácil você se comunicar aqui comigo, ó. Que aqui você vai conseguir falar, direcionar algum recado. Ó, eu vou passar. Você tem algo para falar aqui pro Yuri? Se você tiver algo para falar aqui pro Yuri. Falou, falou. Ele é medroso. Falou isso? Falou. Falou isso que? Falou, bem baixinho, falou. O espírito tá tirando. Nossa, pessoal. Ah, pessoal, aqui é outro aparelho nosso, na Thermo. Olha lá, você mostra pro Yuri. Isso aqui ela procura. Ela. O calor com a mais fria. Para o Thermo aqui. Eu vou ter como ajudar o quê? Essa tem que deixar uma. Aqui, ah, não entendi. Pode deixar acesa. Pode deixar acesa? Pode deixar acesa. Acendeu. E o que pegar aí vai ficar vermelho? É isso? Isso, se pegar o mundo vermelho igual aqui, vem cá você ver. Olha lá, as meninas. Ah, sim. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. A hora que eu fui arrumar a câmera na mesa ali, por que que essa mulher tá ficando na cozinha? Por que que essa mulher tá ficando na cozinha? Eu, hein? Eu escutei ela lá na cozinha, mano. Eu ia chamar o rapaz pra ir lá, mas ele não foi, mas eu ia chamar o seu pai, velho. Tolei de pé. Falou aí. Quem que é folgado?
Viadinho. Mano, falou isso, cara. Tá. Eu também não ia falar nada. Quem é que você tá xingando aí? É normal, viu? É, acontece essas coisas. Tem hora que não dá nem pra postar. É esse aí mesmo? Minha voz? Você se refere a quem? Você. Quem? Mano. Ó, passa aí o corredor pra mim, ó. Vem aqui na minha direção, ó. Eu não gosto de afirmar nome, cara. Mas eu vou pedir pra repetir. Fala de novo o que você falou. Seja mais preciso. Quer andar pro corredor, João? Pra ver um pouco? Não, isso você sabe, mano. Podemos ir mais pra frente ali? Tá. E aí a câmera térmica tá? Não, não tem nada, mano. Eu tô só parado lá. Eu escutei o gemido lá no fundo, mano. Vocês querem ir pra outro ponto ou pra outro ponto? Yuri, eu sei com o Bento que manda, mano. Aqui, ó. Quer ver ele? Pode ser? Aqui, Grace, Pedro, o João. Entra aqui agora. Pedro, você pegou as duas bolas do lado? Tem uma, tem ela, tá onde? Ela tem som. Tá, ela tá comigo, mano. É. Pior que essas salas são assustadoras, né? Muito. E aqui parece um labirinto. Quem é que tá aqui nessa sala aqui? Isso mesmo. Você está nos acompanhando por dentro do prédio? Essa aqui, ó, ela não dá interferência na bolinha não, tá? Ó. E essa é o quê? Oi? Uma caneta laser, entendeu? E a gente procura anomalia com ela. Tá falando lá, né, João? Tô. Aqui a gente para assim, ó. Se você quiser se materializar na nossa frente, ó, fica à vontade, tá? Tô indo aí, ó. Então tá, você vai entrar aqui, correto? Eu coloquei uma bolinha, ó, em cima da cadeira ali, ó. Tem como você tocar nela pra mim, por gentileza? Você falou, tô indo aí, você tá aqui dentro. Dentro?
fala tanto o nome do Bento? O que, que é? Você tem alguma coisa para falar para ele? Com a luz. Ah, você quer fazer com a luz? Sei lá. Mas você tem que fechar o olho, cara, senão não pode olhar com a luz. Não posso olhar com a luz. Mas eu vou falar com o olho, fecha com o olho, mano. Pode ir? Tá bom, então. Vamos lá pro olho, mano. Ó, você tá falando o nome do Bento, ó. Quer chegar perto dele? Tomem cuidado. É, meu filho. Por que tomar cuidado? Ele tá correndo algum perigo? Eu falo de novo, mano. Qual é o perigo que ele tá correndo? Aí. Aí? Por quê? Tem um aqui. Tem dois. Sai fora. Ele corre algum perigo de alguém acompanhar ele para a casa dele, é isso? Mano, falou exato. Tchau. Falou exato, mano, certinho. Toma cuidado, viu, Bento? Mas por que ele tá correndo esse perigo? Da onde que esses que estão acompanhando ele veio? Que falou? Há quanto tempo acompanha ele? Explica uma coisa pra mim, quem é essa mulher que tá no corredor lá? Quem que é essa mulher que tá no corredor? Na cozinha. Na cozinha. Por que que ela tá ficando só lá? Fica quebrando a concentração, né? Tipo... Por que você virou pro pulado? Você viu alguma coisa ou não? Não sei. E não, sabe por que eu não tô pensando? Não. Eu vi uma luz lá na cara dele. De lá. Uma flecha de luz branca. Assim, por isso que eu te perguntei por que você olhou. Então. Então foi impressão. Então foi impressão. É ele. Quem que é essa criança que chegou aqui? Petra. Não dá pra ser pai não, né? Quando eu saio. Eu, é? Trava. Isso. O que você está falando? Ó, óbvio que não tem uma criança aqui. Por que que você gritou criança? Vai descendo. Isso, né? Chega, né, pessoal? É, mano. Tá ficando com raiva, hein? Tô. Que... Quer fazer? O que foi? Não. Quê? Quê?
que você falou? Mano, você escutou? Tá falando umas coisas aqui. Vamos então, né? Deixa eu esquecer. Você vai na frente, né? Que tal? Posso ir? Ah, tá. Não, cara, você que tá. Na segunda direita. Pensa no meu ouvido? Tá segurando o jogo? Ah, é segunda direita. Vai ser. Pra cá mesmo? Uhum. Aqui, ó, nós estamos descendo de volta, tá bom? Cara, lembrando, né, que esse lugar não é necessariamente nada, né, uma manifestação. A gente está fazendo só uma varredura aqui, só para ver se tem sim. Alguma coisa de fato, sei lá. Por acaso, alguma coisa por aqui. Que isso? Gritando aqui? Então você está gritando? Mas ele está descendo embora. Podemos ir em paz? Não. Imaginei. Você vai nos acompanhar? Galera, tem uma bolinha ali também, ó. Chão. Ah, no chão, certo. Pode falar, Deus. Aí, ó. Eu vou? Você sabe que você não tem poder pra acompanhar a gente, né? É, pode ficar aí mesmo, hein? Olha, vou fazer uma oração, eu vou te encaminhar, tá? Mas eu preciso saber, essa mulher que a gente estava escutando lá no fundo, ela que está ficando aqui, ela dá bolinha para mim. Não quero. Você não quer ser ajudada, é isso? Ela não quer relar na bolinha. Então não precisa tocar na bolinha não, tá? Você já manifestou aqui com a gente. Você quer que a gente vá embora? Quer que a gente se retire daqui? Se quiser, a gente sai. Se você quiser. Eu quero. A gente tá te incomodando. É isso mesmo? Nossa presença te incomoda. Mano, falou que você tá orando. É, falou, o João tá orando ali, tá caminhando no espírito. É. Quase falou. Continua. Ele tá orando pra vocês ir pra um lugar melhor. Aqui não é mais o seu lugar. Você tem uns lugares muito melhores para ir. É, qual é o seu problema comigo, né? Será que você tem algum? Alô, você tá? Fez. Eu acho que pode ser uma admiração, não pode? Não. Mas tem algo que ele faz que te incomoda, é isso?
falou Josuel. Josué? Quem é essa pessoa? Aí, uma criança ou uma mulher falou junto? Uma criança, por isso. É, é outra coisa, Grace. Tá se passando. É uma criança. Você? Embaixo. Lá embaixo? Lá embaixo. Tem algo que o Bento ganhou, que tá com ele, que tá incomodando ele ou você? É isso? Sim, sim. Tá. O que que é? Conta pra ele. Tenho raiva. Tá, vamos lá. Estamos chegando no, no que eu tô querendo aqui, ó. Fica aqui, o que que tá incomodando se não tá com o Bento? Mas a gente não tá entendendo. O que que você quer dizer com isso? O que que você quer que o Bento faça? Ah, eu já entendi. Eu vou conversar com eles em off depois. Eu já tô entendendo o que tá acontecendo. Ah, eu sei por que que você tá aqui. Mas você sabe que você não vai conseguir, correto? Diga, eu não. Você fala você, ué. Os dois juntos estão incomodando alguém, correto? Mano. É, eu sei. Eu vou conversar com eles. Mas isso vai ser quebrado, tá bom? Você não tem esse poder que você está querendo, você ludibriou lá embaixo, tentou se passar para o familiar dele, familiar do Gleison, mas eu já entendi o que você está fazendo aqui. E esse, o que, esse poder que você acha que você tem vai ser quebrado agora. O Yuri parece que pegou no ar. Mano, eu acho que deu uma. Não sei se eu acho que deu uma sessão. O Yuri pegou no ar. O que aconteceu aqui? Você vai finalizar aqui ou lá embaixo? O que vocês vão fazer aqui lá embaixo? Tô lá, tô filmando? Eu tô filmando. Deixa eu mandar pra você. Quer que eu desligue já aqui? Pode ligar. Tem uma. Tem como uma comigo. A Paula estava aqui embaixo, né? Falou que estava aqui na cozinha e eu sozinho aqui. É, mano. Tá ao vivo. Porra, aqui. Galera. Aí vocês me assustam, hein? Ô, João, cadê a tampinha? Que... Bacana. Que susto. Dizendo... Que susto. Não. Ah, meu Deus, meu Deus. Caralho. Vamos. Só pra gente fechar aqui, vai. Então, o que eu entendi é algum espírito, né? Não está feliz com a nossa parceria, hein? Alguns espíritos não estão. Alguns? Não, tô brincando agora. Mas sei lá, o que pareceu. Na verdade, não tinha. A gente só fez isso só pra. Não tinha nenhum motivo pra gente. Sim. A gente nunca viu nada aqui, nem nada, nem. Interpretação do pessoal. Mas foi um pouco tenso, né? Parecia, né? Parecia que parar de filmes de terror, né? Não, é bem real. E o seu a comportamento maldade, tava. A maldade humana, tava, ela me é real. Mais ainda. Maldade humana? Você quer que fale? Pode falar. Lógico, pode claro. Falar. Não, então. Que você é? Como eu falei pra vocês, né? A investigação, ela tende a ter um começo, meio e fim, né? Assim, o Spirit Box aqui na mesa,
óbvio que parecia que ele estava muito desencontrado. Se passou por ele, falou você, falou na mãe dele, realmente. Ele, para entender, para ele escutar a voz da mãe dele, cara, tem que ser mesmo, entendeu? Então, assim, vocês viram que eu tava tentando rebater ele, que eu vi que não era ligado a vocês. Você abriu, tentou, você indiretamente abriu um canal muito perigoso. Você começou a chamar muito seu pai, entendeu? Então, o que que acontece? Ele, esse, vamos dizer, ruim, esse espírito negativo que tava aqui, ele usou disso, entendeu? Assim, eu não sei quem que é esse tal de José, Josué, que falou muito esse nome. Isso aí tem que ser com vocês, né? Mas assim, cara, o que a gente vê de vocês são pessoas hiper do bem. Vocês vão numa corrente subindo. Você vê, vocês estavam em outro podcast, outro estúdio. Hoje tá aqui tudo melhorando. Isso incomoda, mano. Isso aí não é que é vocês, mas incomoda as pessoas. Entendeu? Exatamente. Então, realmente, o que eu comecei a reparar na investigação? Eu já fazendo uma leitura ainda, que tinha que ser uma leitura mais bem feita, né? Uhum. Assim, alguém fez algo de ruim pra vocês, entendeu? Mas, assim, todo o tempo que vocês estavam conversando, brincando, desse novo Pedro, eu tava fazendo uma oração por trás, eu tava ali rezando ali por trás de vocês, porque, assim, realmente havia uma coisa maligna, algum espírito ruim aqui, que tava querendo derrubar vocês dois, mano, entendeu? Porque, assim, essa união, sabe, essa parceria, cara, isso incomoda, entendeu? Por isso que eu te perguntei se vocês ganharam alguma coisa, por isso que eu sempre alerto as pessoas, cuidado que vocês põem dentro de casa, cuidado com objetos. Nós temos provas de objetos entrarem em casas e, cara, aí o circo pega fogo. E eu digo lares religiosos, né, pessoal? Exato. Religiosos, como a igreja, como o Museu de Frei Galvão em Guaratinguetá. O Museu Frei Galvão, a moça que toma conta, ela pôs uma... Ela ganhou um livro de outra... Religião. De outra religião, irmão do céu. Você vê o que virou lá. Nós fomos lá, o Spirit Box nos guiou. Mas assim, nada pra vocês se preocuparem, né? Cara, é continuar essa união, esse jeito seus. Isso vai incomodar, mas quebra todo o mal, mano. E assim, eu fiz a oração, depois a gente faz uma oração aqui também. Mas assim, cara, essa união suas, essa vibe pra frente... Entendeu? Você é católico ou evangélico? Assim, eu sou criado católico, mas eu não sou praticante, né? Tá. Mas eu sou católico. Eu não tenho uma religião, mas eu medito, eu sou mais pra budista, assim. Você é mais budista, né? Mais pra... Mano, assim, igual eu falei, nessa questão de religião, até eu digo que é difícil a gente entrar, mas eu acho que... o que é positivo no meio de todas as religiões, cara, é a energia boa, você... emanar o bem pros outros, fazer o bem. E eu tenho certeza que é aquilo que a gente sempre fala, cara. Você fazer o bem, você vai receber o bem. Fazer o mal, vai receber o mal. Então, cara, é esse recado que eu dou pra vocês, cara. Realmente falou lá, vocês todos escutaram a hora que eu perguntei. Entendeu? O que que faz bem pra você? Você viu que falou tirar? O Yuri, entendeu? Então é separar vocês dois. Irmão, não fazendo o que ele quer, só sucesso. Tenho certeza, mano. Uau. E aí, Tonex, o que que você achou disso tudo? Estranho, né? Você faz bem pra mim? Tô brincando, eu sei que é verdade, vai, meu amigo. Cara, vocês se ornam. Aí, ó, é isso aí, mano. Tá, bonito, lá, isso vai. Aí, mano. Vamos lá. E aí, Tonex, como foi a experiência de longe? Ó, vou dizer que aqui, em algum momento, começou a me bater um frio danado. E aí depois, lá em cima, vocês estavam, né? O JP perguntou de uma mulher, né? E falou da cozinha. Falando. E a cozinha aqui do lado, né? Eu comecei a ficar preocupado. Aqui embaixo também. Essa mulher, mano, ela foi algo... E aí ainda falou embaixo, né? Vocês estavam aqui, acho que por aqui em cima, e falou aqui embaixo. E aí, mano, eu comecei a me dar uns arrepios doidos aqui, ó. É a cozinha que você sempre come, né, Tony? Ah, claro, claro. Aqui de baixo. Pois é. Mas eu senti uma proteção muito forte perto de vocês, cara, sabe? Eu não vou falar, eu senti um mentor. Não vou falar isso, não. Eu senti uma energia muito forte tomando conta de vocês, blindando vocês, entendeu? Porque assim, cara, olha, o mundo espiritual, ele age de várias maneiras, cara, e uma delas é isso. Uhum. É quebrando essas coisas, mano. Maldições que a gente fala, né? Mais alguma coisa que a gente pode ajudar? Que eu preciso. Mais alguma coisa? Não. Podemos passar já a conta certinho? Dois pães com salsicha pra cada um e uma coca 2 litros. É isso, pessoal? Tá bom? Manda pro pessoal, Tonex.
Isso é a Jéssica que faz, né? Ah, pô, foi intenso hoje, pessoal. Obrigado por terem voltado. É, galera, aí. Obrigado, João. Eu agradeço, cara. Que valeu, isso, mano. Valeu, pessoal. Sempre chega. Vamos voltar aí. Aí a mão aí, ainda tá. E, pô, 3 horas e meia, hein? Sério? Foi intenso, hein? Mas intenso. É porque foi fora. Caramba. Também da casinha um pouco, é. Né? A gente circulou por aqui, coisa que a gente nunca fez, né? Filmando, né? É. Gostaram do episódio de hoje, pessoal? Vocês aí de casa? Tu não ia terminar fazendo uma oração? Oi? Tu não ia terminar fazendo uma oração? Cara, a gente faz, mas aqui, cara, eu queria... Posso duas coisas rapidinho? Claro. Primeira, pedir pro pessoal aí, não sei se vocês viram, nós estamos aí um tris pra bater 1 milhão de inscritos. Então pedi pro pessoal aí chegar junto, se inscrever na cabeceira. Pô, se inscreva, porra, galera. Que você tá esperando, nós, bater pô. 1 milhão. Só apertar um botão, galera. E assim, cara, eu tenho que falar isso, porque assim, eu não vou me gabar não, mas a cabeceira, nós fomos em mais de 30 podcasts, vocês sabem. Juro, cara, eu fiquei impressionado com a qualidade técnica da sua equipe, mano. Vocês redirecionar essa mesa e jogar pra uma investigação, mano. Oi, sério, mano. Pessoal, parabéns pra vocês, cara. Fui eu que bolei. Mano, fui eu que bolei e fiz. Não foi você porra nenhuma. Foi o gnomo pirocudo. O gnomo pirocudo. Entendeu? É. Mas, cara, parabéns, gente. Mesmo. Cara, obrigado, impressionante valeu. O que vocês fizeram. Essa jogada, pá, tudo dinâmico. Eu tenho certeza que o pessoal em casa deve ter curtido muito, mano. Né, pessoal? Ah, sim. Porra, tomara que sim. A gente espera que sim. Mas mais do que isso, a gente curtiu também. Sim. Que legal, mano. E... De fazer. É, sigam o pessoal do KBC. Mais alguma coisa que vocês querem falar pro pessoal? Alguma coisa que tá por vir aí? Pedi também o pessoal da KBC. É, se inscrever no entendeu? Canal. E assim, vocês estão já passou de bater 100 mil. Tem que bater 100 mil inscritos. Tá quanto lá? 75. É. Pessoal, peço de coração pro pessoal da KBC. Eu sei que os fã-clubes tá aí. Se inscrevam no canal dessas coisas lindas, esse bigode maravilhoso. Essa voz maravilhosa. E no meio disso tem o gnomo pirocudo. Mano, tá tudo foda, mano. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Tamo junto demais. Pera aí. Você ia fazer uma mini oração aí, vai. A oração. Não, cara, assim, é bom pra falar pras pessoas, sabe? Duas orações muito fortes na casa da gente. É o Salmo 91 e tem uma que chama Oração de Descontaminação. Uhum. Ela é muito forte. Vamos fazer essa, então. Você quer fazer ela? A descontaminação. Tá, vamos fazer. Só que eu não sei de cor, eu não sou, né? Então, sim. Eu vou ter que ler ela. Acho que não custa nada, né? Sim. Gente. Não, ela é muito bonita, cara. Você dá uma descontaminada, né? Certo. Aí foi uma experiência, né? Gostaram? Nossa, foi. Gostaram da hora, do episódio de hoje? Diferente, né? Ah, foi bacana. Eu percebi bacana. Que vocês ficaram meio impactados, né? Assim. Você viu tá sonhando. Não, eu tava um pouco meio. Você tava tenso. Cara, porque é muito sinistro esse negócio, né? Agora, que fala você, e a comunicação. E ali tudo escuro também, sim. Entendeu? Então já contribui para um clima de... Eu bati a cabeça umas 4 vezes na parede, juro por Deus. Enxerguei. Agora a gente vai no lugar do Bento. É tipo assim, mano, não tem sinal de nada. Não tem luz, não tem nada. Lugar gelo, é que cabo. Tá. Vocês iriam com a gente numa casa abandonada? Claro, pô. Lógico. Pô, já foi você no se meu cagou apartamento, aqui em cima, eu vou cara. Aqui em cima. Nossa, mas vamos, claro, pô. Eu iria amarradaço fazer uma experiência dessa. Não, pô, vamos um dia. Sei lá. Demorou, ué. Ué. Sim, pô, certo. No meio pega um caso bem horroroso mesmo. Não, pô. Pega um light, né? Pega um médio. Pronto aqui. Vocês... Vamos. Vamos lá? Vai, vamos lá? Liga aí, vai. Só uma oração aí. Não precisa. Quem não acredita, né? Eu falo pro pessoal em casa, respeite aí, que ela é uma oração muito forte, né? Muitas pessoas usam ela. Eu chamo de oração da descontaminação. Em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Espírito Santo. Amém. Eu, João Paulo, em nome de Jesus, ordeno que saia de nós, da casa, dos filhos, das esposas, da família, dos amigos e da comunidade, todo espírito de contaminação espiritual. E ordeno que vá se prostrar aos pés da cruz do Senhor Jesus. Eu os proíbo de voltar. Que saia também toda a contaminação, toda a fúria do inimigo, toda a seta, todo o dado inflamado de todos os bens materiais, físicos, espirituais e emocionais. Agora, Jesus, eu me lavo e nós no teu sangue precioso, juntamente com nossa família. Que o teu sangue, Senhor Jesus, seja para nós cobertura e proteção. Divino Espírito Santo, renova em cada um de nós a tua unção, a tua força, o teu poder
Virgem Maria e Anjo do Senhor, rogai por nós. Amém. Amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-os do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus, adiante, Pai e meu guia. Eu, Filho vosso, recomendo a Deus e a Virgem Maria. Dai-me força para falar e vencer. Amém. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Porra. Show? Valeu, irmão. Valeu, pessoal. Show. Obrigado, viu? Isso aí, galera. Bacana. Valeu. Então é isso, vamos para casa, né, pessoal? Né? E obrigado, pessoal, foi valeu, muito legal hoje, viu? Tamo junto, pessoal. Obrigadão, gente. Acabou, galera, vamos para casa, né? Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like. Versão brasileira On e Studios. Nunca falou? Eu vou estourar seu Lulu. Sim, é lógico, cara. Obrigado por lembrar disso. Ben-Hur X Show. E depois vou beijar seus lábios, seus lindos lábios. Ai, como seus lábios são lindos, né? E seus olhos tão profundos que eu me perco neles. No podcast mais... É a axila, exatamente. Você passa azeite na axila da pessoa, porra, maravilhoso, azeite, cara. Então, na axila. Azeite, manteiga... Caralho, esse episódio está muito melhor do que eu achei que ia ser. Maluco da internet! Passa a língua no teu brioco... E aí depois vem, sobe pra te dar um beijo, você vai... Não. Não, eu desvio, lógico, desvio. Oh, assim, ó, opa! Sem censura. Sinto o fio de cerveja pra ser um foguete peidorento e cagador, tá ligado? Não, aí, se não for assim, lavada e tudo, aí pode rolar. Sem limites. Cara. Agora. Não, dá licença. Apenas para assinantes adrenomembros. Pô, vai ser primeiro seu ego ficou hipermassageado também, né? Porra. Não, é, eu sei que eu. Não, eu sei que eu contar essa história, tipo, tem isso, mas. Não, mas é uma história. Mas é uma história muito difícil de acontecer também, não é? R$39,90 por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. A gente nunca fala, né? Sexo, né? Muito, né? No nosso podcast normal. Então por que não falar aqui um pouco também? Né? Assine já o Ben-Hur X Premium. Link na descrição. I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me.